marapizaram, marayarearam, pareto, ombadiro, anenem badiro, anenem badiro, andam e diabam daí, o lango vadi e o yungwai, ganho com o cané, um damo de mulher, casenda, nele joenda, casenda, oh. Pula llorenda, llorendela. Pula de brampa que tu anfana. Pula llorenda, llorendela. Mala partido. Galera, no bagu mamba tao. Gamba de aquilha de. Que geno lima. Mó begra aquilha. Tema ya filha de sanfine. Tema ya filha da bofao. Tema ya filha de sanfine. Tema ya filha da bofao. Ok, bom dia, boa tarde, boa noite, consoante tempo e espaço para o Jubim. Armando Conté em direto, ali de Londres, e também Fernando Pedro, no Brasil, dona Pera, meu parceiro em crime, cedo o doutor Ndeki, que não na quarta de junho, é só ali, Nando. Não no Brasil, a volta quarta de junho mais tarde, já. É? Ter o microfone desligado, Nando. Sim, tenha bom dar agora. Muito, muito boa noite. Sim. Muito boa noite, Armando. Armando Conté, boa noite. Boa noite àqueles que não ouviram. É, Daniel Dias, Ivone, Carlos Emílio Costa e todos aqueles que não vêm ouvindo depois. Você até não mantenha. Uhum. E peço quadra de manifestação de fé de ser um dos melhores na minha vida, né? Não tem no irmãos muçulmanos que estão na Júnior, e cristãos que estão na próxima de ser domingo de Páscoa, né? Então, para Deus a voz sempre. Doutor, pera só para testar também, vou cristão dar, se encontram por aí falar. Agora não vai tempo de gente na cristão, se quer. Júnior. Deixa para aqueles que têm mais fé. Aqueles que têm mais fé e energia. Na tempo, como a gente está junto aqui na coisa na Páscoa, acaso se vai raro, se tem junto. Mas é que não magro, sim. Mas é que não magro, sim. Se tem junto, mas é os que nem batonha. Então, junho até média, acaba, eu corto junho, fala, junho de cristão sabe. Ah, voltando com uma, hein? Junho de cristão sabe. Mas pronto, mas nem vou falar, escuta ali, infelizmente, e cá não cedo um bom junho para manga de muçulmanos, né? Para ver de subida exorbitante de preço, com a nona hoja, até na mídias que costuma papiar contra decisões de governo, que sempre apoia o governo. Essa ele fala, é bias, e não espera com uma bom senso na prevalecer, porque esse momento de sacrifício é momento de pedir para o país próprio em si, porque a gente costuma aquilo lá tudo, e para poder sentir-se aquilo naquele bom porto. E, doutor, a OAS não tem uma coisa muito importante, não tem um programa extremamente importante. Mais um dia, não pensa como o microfone me atraiu e não fazia barulho. Boa escutador. E não atraiu um bocado, porque não fazia barulho. Só um instante, permitem trocar. Tá? Tenha bondade, tenha bondade. Tá, sim.
Portanto, doutor, enquanto o doutor na Turquia é esse microfone aqui também, não avançar com no programa da OSS, como sempre, vou participar, vou dar bom ponto de vista, mas antes de não começar, era só vamos falar também com a gente que está ali na Grã-Bretanha, com seu passaporte. O passaporte sai ali, infelizmente, a gente que está acompanha a rede social, e desde ontem que não faço entrega aos mas tem ainda uns 15 passaportes, né? Que não vim chegando a ser dunos, porque, como fala, tem passaporte e que é um luxo, mas sim um dever de qualquer guineense por ter passaporte ali, né? Alassane Boyan, bom dia, Bidan Santanisna, parabéns para o trabalho, parabéns para o trabalho. E gentes profissionais, uma Bidan Santanisna, por com um olhar e, sobretudo, e tem uma coisa que está animando a manga, gente. E faz-se ali, tudo boa experiência. E muito importante, né? Porque guineense que até reconhecer alguém enquanto está de vida, aquela não é papel, que ela com olho assim, até perou com o muro, fala, coitado, é bom pecador, nunca sei o que e tal. Né? Sobretudo em Mandinga, aqui Mandinga gostaria de falar com uma Beteba, Mandinga, tudo gente. Doutor, em casa só, e que é? E que se coisa lá, papel é para um obedecer. Alô, um ouvimos? Não ouviu bem, mas ainda faz um ruído pequenino, não sei se para ver que se para ver a escutador próprio que tem, e aquela que tem algum problema. Assim. Só instante. Pois. Então, mané que não falava a Bidan Santa, doutor Bidan Santa Neisna, e Nhama, Piloni Nhama, que combatente de liberdade e pátria, bom, muito obrigado, Mingueres de Guiné-Bissau, a voz que o último baluarte de expressão de liberdade que tem, e a mim hoje é que eu estou a fazer. Doutor, antes de baixar o negócio dela, historial, se eu percebi, a mim trabalha tanto na Guiné, como ali fora na imprensa. E me fica estupefacto, me fica, em inglês se fala dumbfounded, quer dizer, me fica assim, sem conversa, sem ouvir a história de fecho de rádios na Guiné-Bissau. Essa é uma guerra que a menina fala, e uma guerra que nenhum político capo de ganha. Guerra contra a imprensa, o capo de ganhar. Se você tem imprensa na boa parte, se você tem razão, e discussão, você pode ter imprensa na boa parte, você tem razão, você não perde. Mas se você tem imprensa na boa parte, você tem razão, você vai ganhar sempre. E faz-se lembrar, na 2016, gosto de deputado Bamba Banjai, com o Chalba como diretor-geral de transportes, aquilo que é o viação e transportes, e é como se a Marém começou a formar, em 2017, começou a formar, e fala com a Rádio Capital, tem que fechar para ver o programa que tem, que está fazendo lá. E da Rádio Capital, uma semana para fechar aquele programa que é providência ativa, né? Muito mal, atenção. Vamos falar, minha irmã, o capo de ganha guerra. Imprensa o que está guerra, cara. A mim sempre cai que força de imprensa, um dia. Mas força de imprensa também, que força de razão também. O facto de que eu tenho imprensa na mão, se o que tem na razão, o capo de ganha guerra. Então, ele que bem mais, né? Muito mal, vai ter caô de bamba, banjai, vai sentar aquele, um conversa aquele, vamos falar, Jubi, o cara ganha guerra, porque vai errar o capital, outro rádio, tudo dia para manhã, rádio, tudo bem solidarizado com o rádio capital. O capo de ganha guerra. E pronto, e senso comum bem prevaleci, é fazer pazes, então, e às vezes é que é preciso para... Domingo, somos para falar a conversa sempre. Gosto dessa conversa. É que é preciso para um milhar pecador se vou ganhar. É que é preciso para um alçar mão, um milhar pecador vou ganhar. Quer dizer, como vou poder ganhar pecador, vou poder ganhar uma guerra se outro perde. Vou poder ganhar uma batalha se outro perde. Então, aquilo que está acontecendo aqui caso. E é outro caso que não é assim, com o Pantan, realmente Pantan, porque a mim está na Inglaterra, já nem fazia 30 anos. Nem caça que caça subdive. Até dá um prazo de 2, 3, 4 meses.
tribunal, e tem caso também nele. E sobretudo, o que é que o pantanense compensa com o doutor Ndekina vim me explicando como é que é? O próprio ministro, no momento, o ministro, e foi grande jornalista, e foi um alguém que está inspirando aqui, a linha colega de da mesma geração da imprensa, Fernando Mendonça. Para tomar uma decisão desse tipo, não pensa como é? O que é que está te ensino? E te ensino pensamentos antigos de que é que aconteceu durante anos de Segunda Guerra Mundial, de tudo aquilo e coisa ali. Orcubaia, eu sei que uma boa mordaça imprensa em Tambuganha Guerra. Por quê? Porque uma inglesa fala shoot the messenger. De que uma abati, o que é que está te ensinando mensagem? Mas a mensagem está continuando a passar. Não entende? Agora, essa é uma coisa mais radical. Não pensa como para mim, essa é a decisão mais radical que tem com a OS é governo. Disse, nunca houve uma coisa desse tipo na minha vida. Nunca. Agora, a minha jornalista, a minha jurista, mas a lei tem, que o doutor Nando não falou muito obrigado para a maneira que... Porque é programa ali. Para que é que nota? E que é que tem estado sendo críticas construtivas, gente? Não estava buscando uma coisa notícia. Para que não papia só na inuendo, na subentendido, só para justo de papia. E tem na lei, se uma coisa que vai para trabalhar na Guiné, ou seja, que liga Gilberto Sharifo, no parceiro ali, e fala, Gil, um chamado para trabalhar na fosfato de farinha. E fala, para andar ao conselho, e fala, tem que comprar duas coisas para a mulher. E fala ali, Constituição da República. Fala, mas que livro grande? E fala, não. Que livro grande, sim, comprar, e tem na imprensa, vou comprar, mas vai comprar a lei de mineração. Cada lei na Guiné, cada atividade tem essa lei. Para comprar lei de mineração, para acabar em cair no ridículo. Ou com argumentar. O que é com argumentar? Então, ele comanda e tem lei de imprensa na Guiné-Bissau. E não espera como... Até o final do programa, não entende. A gente não entende com nós. Se não é ara, tem paciência. Não olha, manga de gente na linha ali. Com tem... muita experiência também, que tem também opinião a dar. Bom, por escrever na roda, pé. E se quer que me sinta também para essa opinião, sinceramente, bom-vindo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Doutor Nando, tenha bondade. Bom, muito, muito obrigado. Gosto melhor, ruído para. Ruído para, gostava. Muito bem, muito bem. E ventilador ali que não sofre, certamente, Bom, Armando, permiti mais um viagem de saúde àqueles que me acompanham e que permissão de bom espaço, de boa grandeza, de boa grande experiência. Vou permitir só a minha voz, que é isso que eu acabo de descrever, e de uma forma extremamente clara, de como ninguém que está ganha a imprensa se decidir vai de frente com a imprensa. E ninguém também que está conseguindo ganhar nada se aliado falsamente com a imprensa. Ou seja, acabou de deixar a imprensa descobrir o lado podre, acabou de ser aliado. E o contrário é verdadeiro. Então, e andar no bom caminho e melhor solução para esse tipo de convivência. E tem um livro que eu adquiri ali no Brasil, O Quarto Poder. O Quarto Poder. Exato. Até porque, doutor, a mim está, me fala um viagem, me fala um boi, a mim está discordando um bocadinho sobre o título. Me pensa como a imprensa e que é quarto poder, mas e um dos quatro poderes. A mim que não está a falar, a imprensa e... E tem alguém que resolvi colocar no quarto para que... O quarto poder, já. Para que eles estão, como é que está falando, prepotente, mas não se brincar aqui papel de imprensa. Muito antes do BAP voto na urna, a imprensa está fazendo esse trabalho. Então, talvez a imprensa e o primeiro poder. Né? Mas, tecendo experiência que a mim vivi ali no Brasil, nesses 22 anos, sempre o recuo de frente que a imprensa está perto. A imprensa está dentro da caça de gente 24 horas. Né? A imprensa está ouvindo, a imprensa está chamada por o comiste corta-fita. A imprensa está chamada por alguém acidentar, a imprensa está chamada por que fecha tem. Então, a imprensa está em todo lugar, no lado bom, no lado ruim, a imprensa é necessária.
mas talvez imprensa e que Tony Checa escreveu na um dos livros que publicou em 2015, onde é que fala imprensa e saúde, imprensa e educação, imprensa e tudo. Sem imprensa é que existe vida. Né? Uhum. Então, a minha tata compreende isso e minha constatação. Talvez aqueles que não acompanharam poderiam falar, olha, e teve época na Guiné-Bissau de que a imprensa tratada dessa forma que não hoje era tratada. E tem duas ou três componentes que eu não podia associar a essa que não aconteceu com a imprensa guinense. Primeiro, e que componente da agressão de um dos candidatos, muito antes de vir, que seja os. Nunca se não lembra, não acompanha. Muito bem. E muito bem, né? Forma que a imprensa atacada no último debate eleitoral que teve entre dois candidatos que passa para a segunda volta, de que uma das jornalistas que cobre que debate tenta aproximar de um dos candidatos para fazer um questionamento e esse candidato consegue desferir todo tipo de ataque a esse jornalista. E Nuno Gomes Nabian, que é a OS, naquela época ele que era ninguém em termos de estrutura de poder na Guiné, ele era o mero apoiante, e Mr. Baté, inclusive, partiu para a agressividade a jornalista. Se não foi contenção do próprio candidato, que também foi agressivo com o jornalista, talvez não por isso que Miguel era jornalista naquela altura. E era Bandeira, Fátima Chumaca era um deles. E era exato. Mr. faz o seguinte, lembra, para ver como... E tem um ditado que está falando, os filhos de Guiné, no telefone, diz que sim, o que está acontecendo na Guiné. Então, isso tem o seguinte historial, para a gente poder lembrar de como. E cada osso, que a gente que está no poder, e hostil à imprensa, e agressivos que a imprensa, está fazendo imprensa, está desfazendo imprensa, está destratando a imprensa de toda maneira que é visto. É estar fazendo uma pergunta, é estar rebatendo a imprensa, não por interpretar de maneira como isto, ou por fazer de maneira como isto. Ou seja, e gente que quer ter compromisso que terá. Né? É que a mista para a imprensa fazer esse papel. Não está a mista fala que é isso. Não está concordando com tudo que a imprensa está fazendo. Uma hora que nunca concorda com o que alguém de imprensa faz. E tem leis que tem que observar. E tem forma que tem que tratar a imprensa. Porque pode levar que não olhar na Guiné ao extremo de ponto de, na Conselho de Ministros, e evocado uma lei, ainda que existe nada que está segurado como o tem que dar alguém 72 horas para ver que paga a licença ou para ver ter dívida que está. Então, esse que não olhar na Guiné, talvez ainda que hora que entre daqui a pouco, e nem explicar juridicamente se é aceitável em outras partes do mundo, nem no Brasil, partes que ele consiga, para passar uma correlação, um direito comparado, se contra essa que não aconteceu na Guiné-Bissau, se está acontecendo em outras partes do mundo, para ver como não faz parte desse tecido que mundo, não faz parte dessa engrenagem que mundo, de que não está isolado, nunca poderia estar comportado de maneira estranha aqui que a lei da República de Guiné-Bissau está falando. E o que a lei internacional está falando? Porque a própria lei de radiodifusão na Guiné-Bissau está remetida tanto a normativos nacionais como internacionais. Então, em que hora que entra ali, não consegue provocar dentro desse quadro. De qualquer normativos internacionais que está regulando a imprensa. Se contra... E esse tratamento que não governantes ainda que outro proclamado, nada. Na imprensa. Pode ver como Armando, que faz sentido mudar alguém 72 horas para pagar uma dívida só para beber o misto. O tem que perguntar se não está na condição do paga. Como a culpa de paga é dívida que tem? Pode ver se não vai pagar a cobra dívida, Estado de Guiné-Bissau que não existia, Armando. Quando eu esqueci como recentemente a FMI falando do Cuma, a nós seguintes que manda dívida no mundo, ou seja, Guiné-Bissau é o Estado devedor. Não entendi. Como acabou? Estado dividiu. Mas o meu, como se tem alguém que não dividiu dentro de casa? É, mas fica lembrando.
Galera, em consideração, por amor não de existe. E recentemente, que a FMI falando, a nosso Estado com mais na divina mundo. Se a nosso Estado dividiu, como é que nós podemos lidar com quem é na divina? Não, e que existe esse tipo de ação de silenciar o Estado. Então, comanda, tema da OS, e esse que o Cúdio, com muita sabedoria. É muito importante esse, doutor. A mim, que é tão próprio como fica curioso, não espera como manda para a ponta, faz a pesquisa, manca a resposta adequada para ela. A osso um dia na Guiné, não tem Nyama Belloni, que membro, que é combatente liberar a pátria, e foi ministra na Guiné, e do Comitê Central do PAGC, ou Comitê Central, e um aringarano na PAGC lá. Se compra luz a osso na Bissau, luz. E tem uma parte desse dinheiro que não vai para, que está falando com a lei de soberania, ou lei de. Então, tem taxa de soberania, ok? Ou taxa de. Taxa. Democracia. Ou audiovisual, perdão, audiovisual. Democracia. Aquilo é dinheiro que está subvencionado. Audiovisual, exatamente. Mas aquilo que vai para áreas privadas, que vai só para a imprensa de Estado. Ou seja, e também para 5. Imprensa, Jornal no Pincha, Rádio Difusão Nacional, Televisão da Guiné-Bissau, Imprensa Nacional, Agência Noticiosa. É o seguinte que está beneficiando de taxa audiovisual. Mas nem o rádio privado que recebe, que está ganhando que dinheiro. A boa Estado que está subvencionando rádio, mas nem que na qualquer parte do mundo tem. Mas como é que é possível? O tempo em que elas pagam, a maneira que eu falo, primeiro daquilo, questão de 72 horas. Que uma coisa extraordinária, nunca um olhasse. Bonai. Mas imprensa, maneira que eu não falar, imprensa que está perdendo com políticos. Das duas, uma, ou ser o ditador, o cabaquelo umbias, o bata da anal, sempre, o taticel de mas, raiz da Atlanta mas, se maneira que brevemente, Rádio Capital FM, e na Atlanta, porque a gente pode gostar de rádio, mas orcuna constantemente vai. Através de casos de incidentes, né? Coisas de incidentes isolados, uma da anal, assim que ainda ganha mais força. E que a turma, a mim, para pegar o guinte, estou falando como é que eu gostava de rádio Capital FM. Mas o facto de como poder, eles até falam poder, porque poder, eles têm arma. E que nenhum vândalo que vai vandalizar a rádio Capital FM. E que nenhum vândalo. E tem, não, gente que vai lá com armas, com que está vendido na Guiné, com armas que partiram para o governo. Para outros governos, para nós, para definir na cabeça, e que elas que vai levar vandalizar a rádio Capital duas vezes. Como agora o corpo define aquilo, doutor? Como não opera? Ora que é bem, ora que o doutor daqui vem, para não papel um bocadinho sobre isso. É muito importante. Bom, exato. E essa constatação que eu faço, está permitindo culpabilizar um militar mais um dia? Lembra que tinha ódio, a mim tinha ódio. Fica com alguém contando. E tem colegas na época, eu já mais jovem, né? Cabeça estava ainda mais novo, cabelo branco, né? Insistido. As botas de militares, não sei como é que esses colegas vão arrumar, que tempo vai ter furado as latas de como é que está falando, de graxador, então furar assim, se lado de fora tá passa tipo e tá permitido raspar as botas daqui colega raspa bota de militar e tirar assim que tinta preta assim deriva tudo e cabeça tá mar agora seco que é mar como e tem um forma que o menino tá visto aqui tem é mar seco dá seco e tá visto em casa exato casa tá apertando a culpa e acaba agora isso tá aqui bota. Aí, de repente, um grupo de militares para e tira aqui menino bota. Tirar bota na cuma. Se bota e assim como aquilo é nem contra aqui. Mas tirar, ou seja, a menina fala de um peça que sapato. Agora, onde o tenelba na missão militar está tirou ela. Se o tenel roupa, farda, camisa, está tirou ela. E que é importante que apanhou. Se o tenel casa, está tirou ela. Está despedida falando aí de militares. A host arma na circula. Né? Quando eu disse que esse caso de que um dos membros de PAGC, que parado na carro,
estava lá ele, que deputado Asne e outro motorista, para Jubi se contrair, não leva arma nesse carro. Ou seja, é tipo de gente que está conseguindo parar na rua para poder incriminar eles. Mas gente que não anda com arma, para vandalizar um dia, dois dias, que não rapta gente, é espanque, vai assustar. Esses da, e que se vive aqui, ele está falando na casa isolada. Doutor, casa isolada. Uma firma na Clube do Bairro da Ajuda, de que é de Spinelli. Pois é, Francisco, secamente. Secamente, yeah. Exatamente. É de Spinelli, músico guineense chamado NB, é tirar calção na Bairro da Ajuda, na Clube do Bairro da Ajuda. Sorte que tem no boxer. Mas porque... Fabiano Cuma e parece que roupa de militares. Farda, militar. Não adianta firma. A OS é que está conseguindo, não militares, a OS que está conseguir pega gente ainda carro e na rapta e na suta e na espanca e na sequestra, ou seja, como assim, né? Bom, não no punta Alberto onde que acaba de entrar. Boa noite, Alberto. Nós estava ali no operário doutor na quarta manhã, né? Exatamente, né? A moto corta de um secundido. Semana passada, agora um hotel, quando eu fazia live no horário do quarto de Junjú. Que venda, sabe, vá? Doutor, não provocava o doutor Nando, ele fala com alguma coisa cristão está em Junjú, é tempo também, de Páscoa. Nunca se disse verdade ou não. É dívida de Junjú, rapaz, é dívida. É dívida de Junjú, rapaz. Barrado. Macrisson está com é? A cada junho, é nada. Junho que tem tempo de abertura, não mata pois é. Doutor, muito obrigado, mané, por juntar conosco e não pensa como a Ina Vale, boa percepção e bom domínio na área legal sobre essa coisa fascinante que nós estamos. Não falar fascinante, entre aspas, porque. E uma coisa que está dando pena, está dando tristeza para hoje a casa que não cumpre, que é de imprensa na Guiné-Bissau, para nós como aqui na banalizada hoje um dia. E para como de tudo, a mim não falar, nem se adianta não falar, alguém que sinta lá que passa que lei tão próprio, que escreve que lei, talvez, mas que passa ali Fernando Mendonça, um alguém que está admira bastante em trabalho que ele muito na imprensa. Foi contemporâneo na rádio. Exatamente. Então, e tá na tristeza para alguém que chama Fernando Mendonça na barra coadunar com que tipo de informação, que tipo de coisa. Nisso, para mim, bom, eu estou falando com o governo e um custo coletivo, e verdade. Nem se boca estar de acordo com outro, mas se falar com uma decisão, é decisão. Mas pelo menos não me soube se voz na papel ali fora. Vou falar com não. É esse calibre de sério assim. Alguém tem que ter a coragem e falar tranquilo. Mas não é de salpa, para não explorar parte, para que não vai ter emoções, para não explorar essa parte legal de quem que tem razão, quem que tem razão. Para não julgar leis tão próprias que tá cobre imprensa de Guiné-Bissau. Tenha bondade, doutor. A mim, particularmente, a mim, essa é a minha opinião pessoal. Nunca estou concordando com a existência de lei de imprensa em qualquer lugar do mundo. Nunca estou concordo com a existência de lei de imprensa. Não explica para ver o que é. Para ver todo tipo de regimes de exceção, todo tipo de ditadura, e a partir de lei de imprensa que teve mordaça. Ou seja, que guintes tudir o papel. Por um simples motivo. No rádio não funciona há dezenas e dezenas de anos. Nunca falaram com uma, e que tem que ter regime de concessão. Claro que tem que ter. Porque tem rádios piratas, marginalidade dentro do campo de imprensa. Mas, lei específica de conta como que a imprensa deve de funcionar, que é a ditadura. Para ver, na Constituição está falando com uma, aborto com Yara, que tem liberdade de informar, se contribui desinformado por irresponsabilizado. Que é justa. É regulamentação de propriedade e outro coisa.
E coisa, duas coisas diferentes. Mangra, estou confundido. Lei de imprensa. Ora, como é que a imprensa deve de funcionar? Que é outra coisa. Como é que a imprensa deve de constituído? Ou seja, vamos ter direito de concessão ou autorização para funcionamento, somar rádio e TV. Cada país tem direito de fazer. Questão é que, ora, que eu tenho que fazer manga de rádio não funciona. Com base num marco legal anterior, porque eu pude mudar sim da as instituições, até uma questão de estabilidade jurídica. Fabiano, você com uma segurança jurídica, é a principal marca de qualquer sociedade que existe tem democracia, suma-se elemento essencial. Logo, se contra a boa, Guintes não funciona, Bahia. Dentro de um quadro legal. E bem tem para ter uma modificação. E de ser de bom alvitre. E conversado com a sociedade. E conversado com operadores, inclusive, de sistema. De modo que costurado novo entendimento. Se contra essa era a finalidade. Que para a estruturação melhor de sistema. Mas maneira que não houve na facilidade, de forma só dada na Guiné, e mais tem caráter restritivo de eliminar rádios que é amigo, para dizer que outros que são amigo funcionam. Mas tem coisa que não tem que julgar. Peguei falando que o Manolo não defende a anarquia no sistema, claro que não. Então, uma diferença grande. De vou falar com uma concessão e tem que cumprir o tal de termos, mas armando o contexto que não funciona já, e não dá o prazo de 6 meses, do ano, de 2 anos. E tem no país do mundo que tem até 5 anos. Para adaptar a novo formato legal. Se contra a boca concorre, por entrar na justiça. Justiça de justiça contra que novo formato de legislação para regulamentação se contra que ferir princípios constitucionais garantidos com base na liberdade de expressão. Então, o que é que a gente está dividindo ali? Fica bem claro. Não pode ter uma legislação em termos de organização do setor. Mas nunca pode condicionar como é que Guintes tem que trabalhar. Até porque é na Constituição e até prevê como uma verdade e tem que ser um bem a ser perseguido. Logo, se contrabou, ou faz falsas acusações, ou presta informações de modo a desinformar, ou tem já marco legal que pode levar ao enquadramento jurídico. Agora, quanto à propriedade, já que em qualquer lugar do mundo, rádio e concessão, e diferente de jornal na país civilizado, e a concessão, porque não precisa de nenhum tipo de autorização para operar jornal. Basta bu constituir propriedade e a boa ter a condição de fazer e funcionar. É como andar tabloide tio na boteira como mora. E que precisa de concessão? Tudo bem. Ele também jornal que precisa de concessão. Jornal que escreve, se contribuir, eu poderia responsabilizar. Mas rádio que televisão, que está trabalhando com ondas magnéticas, e tem que ter regulamentação, e tem que ter autorização do Estado. Mas, e que pode ser com base no casuísmo? Casuísmo é o que não usa um tipo de situação em benefício ou em detrimento do outro seguinte. Então, nesse caso, porque eu pude fulanizar. Se uma pessoa gosta de rádio tal, e tem essa linha editorial isenta, logo, e tem que criar barreiras artificiais para que pude funcionar. Na qualquer tipo de democracia digna de nome e ter repudiado, se não ter um sistema judicial confiável, é matéria de judicializar. Para o Supremo decidir se contra a ferir a Constituição ou não. Exato. Agora, permitem, dentro dessa questão constitucional, como a canônico pode interpretar uma decisão tomado de uma forma
inédita. E as matérias, Fernando, na minha opinião, e deve votar no parlamento. Por entender? É matéria legislar sobre saúde, sobre educação, sobre comunicação social, legislação sobre direito penal, direito civil, direito de labor, previdência, tudo não é legislação, direito e de competência do parlamento, que pode ser a partir de um decreto ou a partir de uma resolução do Conselho de Ministros. Iribe sendo uma lei discutida com a sociedade, votada, e por resguardar quem que tem direito adquirido do funcionamento. E esse ter direito adquirido do funcionamento, se tem para adequar, norma jurídica, novo, e que pode entrar em vigor para prejudicar, e por isso beneficiar. Se contratem algum aspecto que deve ser ajustado, e deve ser concedido um determinado prazo, de que quem que está fora daquele marco não pode regularizar. Mas esse, e que vai influenciar na linha editorial? Não. E vai influenciar na propriedade de um sistema que e por isso funciona a partir de concessão pública. Muito. Nick, permitem, não vai para o campo de atuação. E não sinto mais à vontade, porque tem aqueles que estão acusando de como amiga jurista, amiga advogada, então não gosta de falar na lei. Não está falando a lei para via de como, e não acha que é algo que está regula qualquer sociedade. Então, a lei aprovada na Assembleia, e para cidadãos tomar conhecimento, abologicamente, e o trabalho que é que especializar nela, está bom que está tocar rumo de que não tem que buscar para política no direito para segurar. E nessa curiosidade que está permitindo, sempre, ora que não tem sem argumentos, não ancorar na lei. Então, gostaria de um artigo com esse número. Para aqueles que não ouviram, também vai abrir que mesmo Constituição, que mesmo lei, para falar, não, esse que não vai falar, e certo ou está errado, ou ele é errado, ou ia acrescentar ou ia retirar alguma coisa que está. Na Constituição da República de Guiné-Bissau, nesse artigo número 56, na número 1, e fala o seguinte: é garantida a liberdade de imprensa. Na número 2, as estações de rádio e televisão só podem ser criadas mediante licença a conferir nos termos da lei. Na número 3, e fala: o Estado garante um serviço de imprensa, de rádio e de televisão, independente dos interesses econômicos e políticos, que assegure a expressão e o confronto das diversas correntes de opinião. Na ponto 4, e fala, talvez esse e ponto mais importante. Para garantir o disposto no número anterior, ou seja, para garantir que é que está no número 3, e assegurar o respeito pelo pluralismo ideológico, será criado um Conselho Nacional de Comunicação Social, órgão independente cuja composição e funcionamento serão definidos por lei. Até Armando está ali, ele é jornalista, e pude falar, se existe esse Conselho Nacional de Comunicação Social, que talvez pudesse regularizar toda essa confusão com o Estado, através do Conselho do Ministro, na mostrar como é que tem o poder de mandar fechar. Doutor, deixa só um ponto de referência. E tem, o último presidente com o Conselho era Sebastião Mbassa, com o Bimbi Bai também candidatura para o Supremo Tribunal de Justiça. Sim. E tem que ir lá. Muito bem. Tem que comissão. É. Muito bem. Então, no artigo 56 da Constituição, fala na garantia de liberdade de imprensa. Esse fechamento de rádio de uma forma intempestiva, imoral, de uma forma... Essa é a minha opinião. Essa que a minha interpreta. Havia... Nunca está compreendendo como a conta de alguém 72 horas para pagar dívida que ela talvez fica consiga. Talvez está se viva se tendo aqui dívida. Até porque o Estado de Guiné-Bissau passa por manga de turbulências, manga de tapa-tapa. Ainda que alguns dentes até inclusive não pagaram dívida por via de prejuízo que o Estado causa eles.
Será que o Estado que causa prejuízo à imprensa de Guiné-Bissau, né? Toda essa confusão que não assiste durante todo esse tempo? Então, neste ponto, se contra essa decisão que está confronta, esse artigo 56 da Constituição da República de Guiné-Bissau. Termina raciocínio. E era para poder enquadrar aqueles que não acompanham. Então, que me fala mais. E que faz sentido. Estado que é devedor, Estado que está de... E que tem nenhum tipo de dívida de Estado, sob pena de Estado que o completa ilicitamente sobre o cidadão. E um dos aspectos de democracia é exatamente como o Estado tem que ser observador de lei que está criando, de modo que ele tenha atropelos para dar ao cidadão previsibilidade. É um tipo de Estado democrático de direito, irregulado na lei. Então, o Estado que por isso dormir corda, através de seu agente, e atribuiu a um valor que a boca tem direito de receber, e nem de tirar um centavo que a boca deve de pagar. É porque e que tem nenhum tipo, que lá no aspecto fiscal, e que tem nenhum tipo de dívida, nenhum tipo de obrigação com o Estado, que sendo previamente estabelecido em lei, onde é que você tem um fato gerador que não bem constituiu em mora. Ou ainda constituiu na condição de devedor. Eu vou repetir. E que é possível que Estado faça lançamento, sabia, dentro do direito tributário ou direito fiscal. Lançamento e ato que o Estado está notificado sobre determinada dívida. Aquilo que pode acontecer se uma definição legal anterior à constituição da dívida e sim um fato gerador específico. Então, o lei está falando que uma hora que vamos importar os, você tem que pagar alíquota ou tarifa de X. É lei, existe, antes de você levar os. Ora que você chega, Fernando, a Rússia como disse. Qual tipo como disse? E tipo 1, tipo 2. De acordo com a legislação, esse que você tem que pagar, se não sua comprovação de como paga, você leva para o cara. Também tem uma lei anterior. Qual que fato gerador e ato de importação? Qual que lançamento e hora que conferido exatamente? Qual que fato gerador? Qual que base legal para que fato gerador? Quem que sujeito de direito que tem que pagar que imposto? E a partir de lá, por dado um talão ou uma fatura, uma nota ou a liquida, por esse Estado, Estado diz algo entra que mercadoria. Vou compreender. Que ela está fazendo para o Estado que dormir corda e que gosta de Armando Conte. E fala, Armando Conte, ele deve 20 milhões de dólares. Mas, para ver o quê? A minha cabine de nada, não tem nada. Nem nunca estou conseguindo corda de nenhum direito. Como é que, de repente, a minha corda na deve? Então, para que garantia jurídica? Estado tem que ser previsível. Estado democrático de direito que é imprevisível. Tudo que aqui na África, e tem que ser publicizado, e tem que percorrer todo o caminho legal, de modo que a sociedade que tenha surpresa. E tem que legislar sempre no interesse da sociedade. Nota punta, essa atitude que não é tomada, e no interesse de cada sociedade. Já que gestor público, e por isso toma decisão, baseado no principal princípio da administração pública, chamado interesse público. Qual que interesse público que está norteia essa decisão? E outro aspecto de inconstitucionalidade, e digo como, se para a criação de conselho de comunicação, própria Constituição remetir à lei, lei na não Constituição
e por sobre o parlamento. Então, bom ouvir. Então, ou seja, e como é que está falando como o parlamento tem que fazer? Antes de mulher informar com o parlamento que tem que legislar. E que é por isso? Para ver o que? Para ver as normas. Normas que nós já, que mulher e chamado aqui normas de eficácia contida. Vamos ter normas jurídicas auto-aplicáveis. Vamos ter normas jurídicas de eficácia contida. Quais normas auto-aplicáveis? O que precisa de nenhum tipo de regulamentação? Quais normas de eficácia contida? E que normas que apesar de previsto na Constituição, mas precisa de uma regulamentação a partir do Parlamento? É que mandata para o Estado assegura, o Estado não vai fazer. Ou seja, o Estado tem que criar condições de curso. O Estado que pode subtrair. Mas, doutor, disse só para... Mas só para... Não é que tem nada a ver com lei e tem a ver com o próprio papel da imprensa. Se não olha constantemente. Recentemente não olha na Portugal. Não olha uma feira que fazia, onde é que Guiné-Bissau participar. Como é que o mundo na CIBI e através da imprensa. Imprensa nacional, sobretudo. Que divulga aqui imagens, né? Enquanto entende, se Estado não faz esse contraste, como é que a própria promoção de país por vai à frente com o fecho de 79, partindo com 79 ou 69 rádios? 79 rádios. Aquilo que fica um bocadinho mais preocupado. Sabe, o misto, uma falatura boa ajuda a divulgar imagem de Guiné-Bissau lá fora. Ou para a gente ouvir vozes de Guiné-Bissau. Ou para a gente trabalhar lá na zona de Olosato. Que eu ouvi rádio nacional, mas rádio Solmanse Política lá. Ou rádio de Alicunda Política naquele lado. Como acabou essa mensagem para ir proliferado para aquele lado? Ou com uma ficha própria mensageiro? Mensagem através de que na vaina? A mim que coisa está preocupando bastante. Armando Conte Kunda Savari. Era um prolongo. Savari Catelli. Era um falar só um coisa. Qual que imagem que mistério para que Guiné-Bissau projeta fora? E cá? E imagens que rádios independentes não retrata? Ou imagem a partir de um projeto de dirigismo cultural que sistema mistério projeta fora? Ele é simples. Então, imagens que me estipei fora e projetado fora, incompatível com a existência de rádios independentes. Rádios independentes estão funcionando na democracia. Rádios independentes, instrumento de projeção de voz de cidadão e de intercâmbio de informações visando leva a conhecimento da sociedade o que é que está acontecendo. Características vitais da democracia. Sim, imprensa livre, democracia que tem. Porque se você tem um governo autoritário, se você tem um poder judicial combalido, se contribui a todos outros aspectos do sistema de justiça fracos ou fragilizados, só a imprensa livre que está projetando a voz de cidadão. E claro que está em curso um desmonte de que um pouquinho de democracia que tem na Guiné. Guiné, a menina repetir manga de viás, Guiné é que a democracia, Guiné-Bissau, que tem apenas democracia. Um cheiro de democracia. Sim, né? Guiné-Bissau que teve democracia, muito claro. Muito embora tem eleições. Não tem uma república, não tem nenhum ponto. Troca periódica de mandatários que é sinônimo de democracia. Ah, sim. Por entender? Troca periódica de mandatários e que a democracia necessariamente. Na época da ditadura militar brasileira, também tem uma troca de presidente de 4 em 4 anos.
É ou não é, Fernando Pedro? Ninguém quer durar, não? Dos mandatos na época da ditadura militar brasileira. A troca. A eleição está passando dentro do parlamento. Eleição indireta. Mas tem só dos partidos permitidos. Arena que é MDB. Geralmente, quem está ganhando, não? E Arena. Para quem que sabe? E que militares? Olha como é. Próprios militares permitem só um partido para que falar como é ditadura. Então, sucessão, trocas eventuais de governo, ainda que para escolha popular e que é sinônimo de democracia e que é necessariamente democracia. Ok? Não com os mangas de sociedades que presidente está acudido através de voto popular. Pois. Mas o que é democracia? E simples. Então, o que é que não me fala aqui? O que é que está em curso? É na Guiné. E um projeto de desmonte do último suspiro de democracia na Guiné. Que exatamente... Por conta da imprensa, logo. Imprensa livre. Não, hora que eu vou atingir imprensa livre, vou acabar. Eu vou só matar a democracia, mas vou dizer imprensa livre. Inteiro com a consigna. Mas hora que eu matar a imprensa, vou acabar de fazer inteiro. De democracia. Democracia que tem na Guiné, há bastante tempo. Mas bem, a democracia tem quem, segundo turno na Conselho na 2012. Se a democracia tem banana, quem ganha eleições na governa, se perde maioria dentro do parlamento e não perde maioria às claras, sem intervenção de militares, Supremo, o cara está tudo de funcionar, o cara tem juiz que está recebendo um processo sem distribuição às claras. Então, Guiné-Bissau e a democracia, lamentar, talvez a boca Fernando. Vou pensar como é democracia, mas vou por dan. Então, entendo boa suma cidadãos de Guiné. A mim também, tá, o coração está bem. Mas nós não somos, não fomos e talvez nem venhamos a ser uma democracia a curto prazo. Mas o que está passando? Que está passando para aqui, doutor? Que está passando? O que está passando para Guiné, papi? Não tem militares que apoiam regimes nefastos na Guiné-Bissau. Desde a eleição de 1994, que ele é simples assim, Armando Conte. Não tem militares que estão em linha com determinados políticos. E que tem políticos que estão ocupando. Por tempo, ministérios que estão falando. E que tem gente só que está ocupando cargos no governo, chamado governo de transição, que está patrocinando golpes. O meu banco chama-se nome, qual é o seu nome? Tudo dia tudo golpe que tem. Olha que. Ora que nós temos aquele espasmo democrático, que o suspiro democrático até desaparece. E tem só golpe, está lá. Não consegue. Ou está na finança, está na comunicação, ou está na gasolina, turismo, está lá. Nunca que eu consiga eleger um deputado. Não. Mas está lá. Até sede, até tem na sua bolsa. Então, por nome. Armando Conte. Não problema e de que militares provam poder e de agacido com políticos que entendem como é mais importante ter pena quartel do que ter voto. Pronto. Democracia. Até. Minha parente falando para a democracia que é. Democracia. Ikea, nesse quadro, permitindo que lei número 4/2013 e aprovado na Assembleia Nacional Popular dia 27 de junho de 2011 e promulgado dia 21 de junho de 2013 e publicado no Boletim Oficial de Guiné-Bissau, suma lei número 4/2013 de 25 de junho. Mr. Faginte entende o que é que eu não falo. Lei de radiodifusão na Guiné-Bissau e aprovado dia 27 de junho de 2011. Quem que era o presidente da Assembleia Nacional Popular? Serifu Ibrahima Sori Diallo. E promulgado para o presidente da República de Transição, para Manuel Serifu Nhamadio. Dia 21 de junho de 2013. Imprensa Nacional publicada com o seguinte teor, lei número 4/2013,
de 25 de junho. Nunca te entendi, é três datas, mas não está entendendo muito bem. A Assembleia aprovada dia 27 de junho de 2011, dois anos depois que vim publicado no Boletim Oficial, mas promulgado seis dias antes de publicado. Então, pergunta, essa pergunta que o ministro fala, se contratei lei de imprensa que leva dois anos depois de aprovado na Assembleia, para promulgado e publicado no Boletim Oficial, que é que manda dívida se contra rádios de Guiné-Bissau tem dívida? Que é que manda que por utilizar de régua de medida para dar rádios possibilidade de pagar dívida nesse prazo de dois anos, uma lei depois de aprovar na Assembleia e leva dois anos para entrar em funcionamento. Esse cara pressa que não governantes têm, de ponto de se entrar na Assembleia, como a Conselho de Ministros, e tem manga de problema que por debater com o Conselho de Ministros, entre eles. Avião. O que é que manda a gente se prender? Gente prendido é que tem acesso ainda a ser advogado. Aliás, gente avião com criança. Exato. Avião criança. Militares que vai até a ilha de não parentes de Jugos. Aviões que permitiram como ainda, helicóptero ainda tecido para a Liga Ilha, que Bissau. Universidades, a máquina de hemodiálise, um bocado de coisas que é permitir povo. Que tem uma importância de discutir. Está mais preocupado na ficha rádio. Invocando a lei, ele é quem invoca, orocubar a lei, daqui a pouco, no notícia trecho de parte da lei, que está falando que condição para um rádio para de funcionar. O que tem nota de como existe nas leis. Ora, como lê, Alberto, eu tenho explicado melhor. Mas me também por notícia que foi contribuição política de Idrissa Diallo. E faz uma conferência de imprensa. Imprensa. Onde que debate esse assunto. Onde que externa se preocupação. Onde que denuncia se preocupação que é artimanha que os governantes atuais que estão no poder usa para poder silenciar a rádio. E fala de como? Alguns partidos políticos têm que ser rádio pré-pronto para instalar. Bom, essa denúncia é grave. E não acompanhar. Não acompanhar nesse espaço, em outros espaços que não estão participando, para não poder debater com profundidade. Mas mesmo na que se fala de Idrissa, Pabia, talvez o único político que está na face política, está a usar instrumentos que está permitindo e fazer política, ou seja, conferência de imprensa, e está para a pessoa sobre o assunto, hora que acaba, e está permitir imprensa questionar, para fazer pergunta. Bom, se imprensa que está fazendo pergunta que não me estou a ouvir, talvez não vá debater depois. Mas o certo é de como? Ora, com um assunto dessa natureza, bem na baila, ele tá marca conferência de imprensa, que data, hora e local. O que manda outros políticos que têm feito a mesma abordagem? Essa é minha observação política que o ministro disse nesse assunto, mas o ministro volta atrás para perguntar onde é que. E esse incluindo o Partido Libertador? Não, o Partido Libertador que está na face de democracia. Não tem que ser tal. Em um partido que me simpatizante, mas se candidato, resolvi cogir 15 em 15 dias para fazer gravação. E a minha está concorda com isso. Isso que é política. Política está fazendo suma que as que dirigem na face. Essa é a minha visão, essa que não está definida. Essa que Idrissa na face, essa que política, essa que não está ali no Brasil, essa que não está nos Estados Unidos, na Europa, essa que não está na, por exemplo, que é homem lá de Senegal, como aqui está chamado, Sonko. Sonko. Né? Essa que política. Permitir imprensa questionar. Permitir imprensa fazer perguntas que talvez a boca não consiga responder, a boca não gosta. Mas permite imprensa. Grava vídeo dentro de casa, não estou por gravar. Absolutamente. Né? Então, essa é uma crítica construtiva que não disse a líder do partido. Não, pensa a líder do partido próprio, não entendi aquilo lá. Que aprendi que para marcar conferência de imprensa no partido e para pensar sobre essa matéria. De fichar, não, mas escrevi carta em denúncia. Carta é que é suficiente. Para ver que todo mundo conseguiu ler. E que todo mundo conseguiu ler na Guiné. Carta e que é suficiente.
grava vídeo dentro de bu série de partido na Bucasa e que é suficiente para ver como o cana permitir jornalista questionar, fazer uma pergunta. Talvez que pergunta acabou, o cana contente, mas tem que fazer o well. Perguntas incômodas. Exatamente, perguntas incômodas. Alberto Neck, para publicar lei de imprensa, lei número 4 de 2013, na verdade, lei aprovada na Assembleia Nacional Popular, dia 27 de julho de 2011, e vinha entrar em vigor na 2013, 2 anos de curso. E aí? Se contra a lei leva 2 anos para publicar, o que é que manda dívida, se é que existe, que pode levar 2 anos para pagar? Fernando Pedro, na qualquer país que está instituído uma democracia, qualquer dívida que o Estado apresentou, e tem que ter lastro na legislação, e tem que ter lastro na lei, e tem que ter base jurídica para esse lançamento. Logo, a vou ter opção de vou pagar ou de vou contestar administrativamente antes de vou pagar. Se contra a boca concorda, o vai perder administrativamente, o poder recorrer à justiça. Transitado em julgado, já na justiça, a bona paga que dívida. O que é porque o Estado dá 72 horas para fazer pagamento, que lá que tem, nem ali no Brasil, com as receitas federais mais severos, e está dado prazos grandes, e às vezes também dado possibilidade através de refis, que sistema de refinanciamento fiscal, que te leva anos, 10, 15 anos, para conseguir regularizar determinada situação. Só para você ter a dívida. Mas qualquer tipo de imposto que lançado, ou qualquer tipo de dívida que você tem, não dá o prazo para contestar, sim ou não. Se o contrato concorda, uma paga, se o concorda, não recorre. Mas dia também que por recursos acaba, naturalmente, Estado Nacional, judicialmente, como paga que dívida. Pronto. Se conta que acabou de paga e licenças de funcionamento que deixa de ser cobrado a manga de tempo, eu tenho que dar possibilidade de regularizar. Se contra, eu tenho interesse de proteger principal bem da sociedade, que informação, essa não falou no aspecto de democracia. Então, se contra, eu levo 2 anos para maturar um determinado lei, entra em vigência. O que pode pura e simplesmente, a partir de inércia do próprio Estado, se contra que cobra que contribuições nesse tempo e hora, e que pode pura e simplesmente de se acumular e vir cobrar um bias, se o próprio Estado quer lançar o que dívida. Se contra porque se não canta com a dívida. Se contra todo imposto que pode ser pago, é o Estado de ser cobrado. E diferente do que o Estado lança e mandou correspondência, não é de tanto, a bondícia de paga. Que lá, um dia o Estado não interpelou, judicialmente, não paga. Que é a democracia. O Estado que pode permitir fuga de receita, enquanto outros não pagam imposto. Mas o que o Estado que lança esse tipo de cobranças, no momento adequado, ele acumula e tem que diminuir-se contra. Qualquer país civilizado, qualquer dívida está prescrevida há 5 anos. Será que observado prescrição quinquenal nessas contribuições? Será que tem o princípio de anterioridade que previsto qualquer tipo de legislação tributária de país civilizado? Que norma tributária ou qualquer tipo de caráter fiscal e tem que ser anterior a lançamento. Hã? E tem outra coisa que não devo falar aspecto, tirando aspecto jurídico que Armando me se pincela, que coincide também com conferência de imprensa. Ter conferência de imprensa. A pessoa hoje com um olhar ontem, é um olhar hoje até por sugestão do Dr. Orlando. É, e tem uma coisa muito importante que não tenho que falar em relação à rádio. Alguns guintes que te aprecia minha visão do mundo, manga que te aprecia, mas alguns, que poucos que te aprecia minha visão do mundo, é dividir, na verdade,
acreditar. É de primeiro acreditar. Esse atributo à Rádio Difusão Nacional, à BBC de Londres e Voz da América durante minha infância e até começar a minha juventude na Guiné. Televisão Experimental de Guiné e de 1989. TVE. Logo, único lugar de informação e era Rádio Difusão Nacional, Jornal No Pintá, Voz da América, BBC de Londres, nessa emissão de português, que tem por Suleiman Kabir. Não é Suleiman Kabir? Moçambicano. Então, e Rádio Difusão de Portugal, que tem por outro subtema Jugo, na Guiné. Por exemplo, a mim ouvi, a partir de Rádio Nacional, de que Saddam Hussein, dia 12 de agosto de 1990, invadiu Kuwait. 2-3 dias depois, eu habitava aqui mesmo rádio, na voz de Mandalila Rubalo, Armando Contessa Ebaja, Mandalila Rubalo, Hipólito José Mendes, Ricardo Semedo, Lamine Diatta, Carlos Gomes Nhafé. Até Fernando Mendonça. Fernando, claro. E lança manga. E lança programas, inclusive, de tempo com patrocínios. Uhum. Eu me lembro dele. Uhum. E rádio, que eu faço? E rádio. Me lembro na eleição, na reeleição de Bill Clinton na década de 90. Yes. E temos um assessor que fala alguma economia estúpido que está fazendo presidente ser reeleito. E fala para o próprio Bill Clinton. É economia estúpido. Então, a gente fala assim para gente que está entendendo. E rádio que garante a democracia na Guiné. Para ver que é. Outras instituições de Estado que livre fácil que está funcionando. E rádio. E estações de rádio independentes que força motriz de nossa democracia na Guiné. Não tem um parlamento amordaçado. Uhum. E rádio. Exato. Qual é o papel de parlamento nesse momento? A mim não. Que... Eu não fico cada dia. Uhum. Então, Fernando e Armando, suma que o próprio Idrissa lembra, durante a guerra colonial, Espírito chega na maio de 1968. E por cima de uma tuga, que tempo, teve uma pouca iniciativa operacional. Teve o governador Arnaldo Schulz, e era um governador que, na verdade, até respondia só. Tropa colonial portuguesa na Guiné, até 1968, e era força de resposta. E não força de iniciativa militar. Não quer se contar Fernando Caís e não ouvindo. E não entra você, sim. Então, até 1968, forças armadas portuguesas na Guiné e era força de resposta. E que era força de iniciativa militar. O que o Espino lá faz? Quando ele chega aqui, né, na maio de 1968, e tonifica a rádio, ilegal, e cria estrutura a partir de Nhacra, mediante sistema FM, para poder levar mais adiante capacidade de alcance de rádio. Uhum. E usado durante o sistema colonial, comunicação a partir de línguas nativas. E que a PAGS é que começou na rádio difusão, que ele existia já durante o tempo colonial. De modo que mensagem de colonialista pude banantiga a rincões de Guiné. Então, rádio e mais do que uma realidade jurídica. Rádio tem característica
e vínculo social. Rádio, imprensa, que mais está te dá? Já que televisão é mais caro, já que televisão se tem só uma estação oficial, hein? Já que está monopolizado, rádio que está fazendo com que a boa, nem se um cobre crioulo, manda para o tribo ou para o que é que não falado. Tugas usa, vai rádio nessa vertente de comunicação em massa para tudo rincões de Guiné a partir de dialetos. Sabia que política que Espínola implementou na Guiné? Tomar de Guiné de hoje, Guiné melhor. Guiné melhor. Guiné de hoje, Guiné melhor. Então, onde é que criado dentro de próprias Forças Armadas portuguesas na Guiné uma companhia chamada de psicossocial. Onde é que está fazendo uma reunião e está discutindo pautas que não levaram para o governo para implementar. Aquilo que leva, inclusive, à construção de alguns bairros, dentre os quais Bairro da Ajuda e construir bairros outros interiores. Bairro da Ajuda. Então, rádio e foi sempre para mal ou para bem um instrumento de comunicação barato, acessível e um espaço de integração. No outro lado, próprio PAGC também e usa na rádio. Primeira coisa que Gui Cabral na Guiné-Conakry faz, e monta um rádio paralelo à rádio oficial do próprio Guiné-Conakry. Chama Rádio Libertação. Estação pequenino, que está transportado. Doutor, o Joaquim Landim, que tempo? Joaquim Landim e Amélia Araújo. Amélia Araújo. A esposa do doutor Araújo. Se permitem, para acrescentar, e cá à toa, que acrescido a rádio, e tem três jornais, durante luta, três jornais. Sim. Jornal Blufu, Jornal Blufu. Libertação e Jornal, sim, Liberté. Sim. Inclusive, ou seja, forma de potencializar a informação de Gabriel. Você está no pleno século XXI. Pleno século XXI, Butene Gintis, que estuda, que resolve apoia. E é democracia, Fernando. Em pleno XXI, e é democracia. Exato. Por favor. Amílcar Lopes Cabral, ele era essencialmente homem de comunicação. E que por acaso, era um poeta. Amílcar Cabral, e era o homem essencialmente de comunicação. Isso, Birucumã, por mais que não faça luta, por mais que não guerre, se contra não quer fazer abordagem a povo, se contra não quer fazer povo ter consciência de que é que o processo revolucionário, armas são cada ser humano suficiente. É muito simples. Tugas não manipulam a informação. Então, é rádio, meus camaradas. É rádio. Rádio e fator de integração de que país. Então, PAGC usa, PAGC abundantemente, tanto é que o português, que tempo, Dona Amélia Araújo, que esposa do Dr. Araújo, que ainda me acreditei que está viva na Cabo Verde, Dona Maria Tura, e está vindo para o português trabalhar. Bem, essa amanhã vai atacar o quartel. Tu queres que eu consiga dormir direito? É guerra psicológica. É guerra psicológica. Amanhã tu que não vai. Mas agora que há aqui uma dureza. Olha que avisa como amanhã ataca a máquina do boi. E pede esse, deixou um tiro meio-dia. Tam, e cada mais. Há uma guerra psicológica dentro do quartel, mas calaram com o segundo tiro na vida. Afinal das contas, a gaja tinha dito, e quando a gaja diz, nada falha. Vou compreender. Quando ela falava, bravo soldado português, o que estás a fazer na mata da Guiné?
Será que não gosta da tua mãe, do teu pai, da tua noiva, da tua esposa? Volte para a tua terra. Estás a ser o objeto de uma luta infundada. Tu que te pega a arma na mão e te jube essa arma e te tira-me. E te fala, minha amigo morreu para ontem. Nada que sair. Será que a mim também deve morrer ali? E te nega combater. Não divino independência em parte a comunicação potencializada para a rádio. A não divino rádio. E tem outra coisa. Já que guineenses, às vezes tá bom dialogar com eles além de ser fronteira. Você me diz como vou ter a importância de rádio. Durante a guerra do UNITA, que é me pela, americanos juda UNITA, pegou a só uma versão na criação e ampliação de rádio Vorgan, que é rádio do UNITA. Ah, não, não estou não estou escutando a rádio do UNITA. Para ter duas versões sobre a realidade da Angola. Não falou como, mesmo que tempo sendo simpatizante de PAGC, e que quase alinhamento automático que me pela, não estou conseguindo ouvir na voz do UNITA algumas características que está denunciando no regime de Luanda. O nome? Sobre corrupção, nepotismo e manga de outras coisas que não se vão cometer. Apesar de não simpatia, para MPLA por causa de PAGC. Não estou vendo outra versão. E vamos ver o seguinte, Cassipi. Dia 3 de agosto de 1959, na equipe de Bombardade, contribuição era para uma cidade limpa e bonita, e que ela catira em cima que seja do gosto. Para Luiz Cabral, amiga Cabral que estava na Guiné, para Luiz Cabral, que é Cristina Pereira, já que Cristina Pereira, e ele era oficial do Correio de Bissau, para o mundo inteiro, se o que acontece na Guiné, para evitar manipulação de informação, a única fonte de informação, e mandado carta via Correios, às escondidas para a própria Aristides Pereira, já que existência naturalmente do PAGC, enviado para Nairobi, na Quênia, e outro na BBC de Londres, e denunciado o caso de 3 de agosto de 1959. Então, irmão, e rádio foi o primeiro ponto de denúncia do ponto de vista de sangue do colonialismo português da Guiné, já a partir da ação do próprio PAGC, que usa a carta para chegar fora, carta exatamente para rádios. Para rádio de fundo. Lá que manda a gente do Comitê de Portugal com outro uso, mas bosta, botamos a teguinha sobre a beata fazer greve. Doutor. Então. E que está surpreendido com uma, na vésperas, porque não falar de vésperas, não falar de 11 meses antes de eleições legislativas, para Estado tomar a decisão dracônico, se preferir, contra a imprensa. Na véspera de eleições, de que, ao contrário, ele deveria ser mais amistoso, ele deveria fazer mais subvenção a rádios para via de, pronto, troca de favores, sumir-se para preferir aquilo lá. O que eu acho mais estranho que, nem momento assim, ao invés de que ele tenha uma antagonia em relação à rádio. Armando Conte, Indiana. Que ele é que ele é? Na Valanta, não fala. Maninga fala um co. Um co. Minha mãe que nem pisa outro nang democracia. Outro nang rádio. Quem tem camisa rádio para funcionar? Exatamente camisa de democracia. Se uma tem uma política direcionada, atira a PAGC de qualquer forma de cenário político. Esse vídeo como se conta rádio 20 anos e não funciona, que ela não seja mais difícil. Mas será que PAGC não continua? PAGC não continua também com aquele hegemonia de rádio, de imprensa, de que ele fala,
fala de Joaquim Landim, fala de Dominic. Será que se pensa em Catena também? A mim, como tem comunicadores. Domingos Fons Pereira é um deles, grandes comunicadores. Mas será que, tem que depender mais, continuar dependendo da imprensa? Não. Não falar de dois programas, na programa de semana retrasada, há duas semanas atrás, não falou com uma. A possibilidade disso, nós podemos depender de um rádio formal na Guiné, já que por ter rádio dentro de YouTube, que não tem alcance grande. Tem que tirar canais alternativos de comunicação. Grande verdade é de que hoje é mais difícil de conseguir fazer manipulação total de informação, já que tem plataformas alternativas, claro. Ela tem a mesma capilaridade que rádios comunitários e rádios independentes. E não é sendo difícil, mas não é por cruzar a mão, não tem que vai lutar. PNC tem experiência a lutar na adversidade. Então, PNC tem experiência de lidar com traidores. PNC tem experiência na lidar com situações que, inclusive, não enfrenta os. Mas, é verdade. A mim, não comecei a comunicar com o desde março do ano passado. Não completa de um ano. A minha era de que voz, desde aquele tempo, que está falando de alguma PAGC, cana fazer banan política e cana tomar banan iniciativas judiciais na minha ótica que um partido livre fazer, ora que está confrontado com a realidade dessa. Primeiro, que é que PAGC que usa esse corpo jurídico, como uma grande instituição que serve na Guiné, para acionar mecanismos legais para denunciar essa prática nefasta de fichamento de rádios. Sabia de que aqui comunicação de partido, como o Fernando fala, a OAS, se estão fazendo comunicações, se estão fazendo comunicação a cada 24 horas, a bobota seja ultrapassada, imagina 15 dias. A nós, no programa de semanal, e testa manga de viagem fazendo. Às vezes, não quero conseguir abordar tudo temas. Fabia, durante uma semana, e até transcorrer, o transbordar de assuntos é tão vigoroso que eu quero conseguir sintetizar no espaço de tempo que eu não estou dedicando ao programa. Então, 15 dias e manga de tempo. E via PAGC deveria ter a sua comunicação instantânea. Tous les jours. Doutor Nando fala com a Idrissa, nessa entrevista, por acaso, em COVID, naquela conferência de imprensa, com a partidos políticos que têm de ser áreas privadas. E cá que esse aspecto negativo e esse aspecto positivo para cada partido? Tem aspecto positivo e aspecto negativo. É modelo de partidos ter essa rádio de Angola que é notícia. Onde é que bonito ter essa rádio lá? Não quer ter essa rádio. Que lá que não falou? Suma-me está acompanhando a política da Angola, suma que está acompanhando de Guiné. Todo dia. Então, a minha querida para pegar angolanos, não tem a versão angolana, que não está comunicando com angolanos, suma realidade, nomes, guintes. Não fala só placa de ser caro, matrícula de ser caro, mas não consigo tanto político angolano quanto não consigo de Guiné. Então, não tem vida ativa na sobre a política da Angola há mais de 30 anos, desde quando eu moro na Guiné. Então, ele aqui vem. Suma Unida um dia teve rádio Vorgan, após do Galo Negro, durante a luta, e vem e tem esse rádio. Então, ainda que oficialmente, mas tem rádios ligados a esses movimentos. Esse não faz sido no campo de informação, e por desconsiderar, não, é mais uma estação, é mais um espaço de informação. Mas, como não tiver ter rádio partidarizado, e significativo concessão de Estado, ali no Brasil, por exemplo, é que é possível, é proibido. Rádio tem que ter caráter comercial,
E tem por ter rádio de apoio religioso, mas em cada dia tem rádio de apoio ideológico. Uhum. Por quê? Porque rádio é uma concessão de Estado. Estado que pode conceder esse espaço a partido político individualmente para fazer uso comercial para fins políticos. Mas religiões podem. Porque a religião está considerada como é que tem fim lucrativo e religiões é que tem... Doutor, que legal no Brasil, né? Como pastores milionários que tem lá. Então, a ministra falou como qual que intenção que está por trás da legislação. É verdade. Ali no Brasil, verdade escamoteado, é verdade. E tem desvio de finalidade, e tem desvio de finalidade. E tem. Vou tocar num ponto extremamente sensível. Mas, não quer chegar ao ponto ainda de atribuir a partidos políticos rádios. E por ter rádios, estações, televisões simpáticos a partidos. Suma que tem na Londres. Sim. Tem tabloide que mais alinhado que trabalhistas. Conservadores. Outro tabloide mais alinhado que conservadores. Mesma forma que nos Estados Unidos tem na CNN que mais alinhado Fox a News. Pensamento progressista chamado mais democratas, por ter a Fox que ligado a conservadores, a republicanos. Que lá está tem, mas nunca pode ter né, rádio de sigla. Ou por ter rádio simpático, nunca pode negar simpatia. A mim está achando errado por ter uma estação simpática, uma corrente política. Já que eu tenho papel verdade, independentemente... Aliás, maneira que eu não falo, não lembra Lusa, naquele tempo, Lusa, agência noticiosa portuguesa, claro. Na tempo da apartheid, que é fácil? Ele leva dois correspondentes, um som e a favor de apartheid, que ela era própria, que ela autoria própria, como aquela lá, e um branco, que está muito assimilado, outro e contra a apartheid. Para diferentes. Fox News tem um programa que eu gosto dele, está falando N.D. and Colmes, e dos gente, que ela só, está falando só para guerrear com outro, um só é conservador. CNN tem ele também, pronto. CNN tem ele, de linhas ideológicas. Diferente, 20 divisões econômicas diferentes, 20 divisões sociais diferentes, para fazer um debate. Para ser debate, exato. Então, e que lá? Que lá tem um pluralismo. Quer dizer, num país, vamos ter conservadores e fazer parte da democracia. Vamos ter liberais e fazer parte da democracia. Maria vai na Gimpini, igual. Maria vai na Gimpini. Agora eu falo, Ele fala assim, porque tanto essa gente tanto perde tempo. Fala com antes de não entrar. Fala, Maria, ele pouco gente que não fala com a matinha para a pena, para a mim faz internet zero. Madiba agora, então pedi só para que a Madiba me tenha razão de falar assim como há 30 anos, minha papel vai nada que muda até hoje. Nada que muda, para o livro aqui. Mas aquilo que não fala, não tem raça para Madiba que me tenha razão de falar aquilo. Para o livro, sabe? Mas a maneira que o curso não vai. Para o Madiba agora, para me ter razão de. Não, bem, para os curados daquilo. Não, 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 doutora, ontem. Então, eu fui no que lembrou ontem. Ele lembrou um outro dia. E falou com uma. Eu lembro, eu estava falando assim com uma. Hora que a nona fazia coisas de cavar na caminho de mangação. Eu estava falando aqui, não. Desse jeito não dá. É bom voltar para aqui, né? Já se passaram 28 anos. Como é que eu pude falar? Então, eu fui no que lembrou aqui. E falou assim, que eu estava falando. Assim não dá para voltar para aqui. Vou voltar para aqui, né? Não, para não lembrar daquilo, né? Mas desse jeito não dá. Madiba também. Fernando não pode roncar na Madiba. Se ronca uma carregança, não arriba aqui, né? É que não é assim para Madiba bater vida. Vida melhor, vida estável na Guiné. Para ele vive na democracia, verdadeira democracia. Não é verdade. A mim está dizendo aquilo para Madiba. Mas me encontrei em sair de Guiné em 94. Vamos falar com a gente na Bangara Tarna Riba. Não vim festa de democracia no meu país. Não, não com perto pega só diploma de guerra civil na Guiné. Põe aí, né? Oh, boy.
Então, yes. A minha contra-existência de rádios de partido. Rádios de, rádios de religião. Se uma religião está considerada, mais ou menos, se uma entidade que está auxilia o Estado no combate à manga de males sociais, religiões por ter uma maneira de difundir, se é palavra. Até porque no Estado é um Estado laico, mas é um Estado ateu. E coisas diferentes. Então, me manga ainda para assim, até confundir ateísmo com laicidade de Estado. No Estado é laico, ou seja, ele quer ter a religião oficial, mas em um Estado que já tem. No Estado, ele está acreditando, tanto é que permite difusão de religião. Doutor, pera, não, se você permitir, vá, não pus só um bocadinho de que diz a papia, para não ouvir, em caso de se... Só um bocadinho de que aqui papel. A minha cara tarde, nós temos uma busca de filha. Não é verdade, doutor. É verdade. Não, só um bocadinho de que aqui papel. Sobre a situação, por acaso. Não está fazendo a bota de dinheiro, que não está tudo, não filho. Isso não está com ela. Não tinha uma guinness. Nesse plano que está em curso. Esse é um ato isolado contra a imprensa. E um ato contra liberdades fundamentais na Guiné-Bissau. A nós não tem cabeça, não está pensando. A nós é capatetas. Antes de funcionar, não se liga aqui na Bahia. A vós, tudo é partidos dominantes. Por parar, ainda por parar de ser rádios. Quando me cobre tudo o nível nacional. Ainda sem manter rádios comerciais, tem manter rádios comunitários. Quem de nós? Ainda fazia uma comunicação social. O que é fazer? Com dinheiro na campanha eleitoral. E na China. Ele tem milhões e milhões de dólares. Ele transforma o momento de campanha na carnaval. Destruir dinheiro. Continua na gana com o povo. Que está lixa na fome durante 4 anos. 5 anos. Uma voz. Uma voz. Aquilo aqui é na culpada. A nossa louca vem ter dinheiro de combustível para não andar. Nunca tem rádios com tinha até não voz na sua população. Ele não vai ser na política. Ele também goza. A nossa louca tem ideia, não acaba de nada, porque ele é legítimo deputado. A nossa é um orgulho para nós, porque nós somos deputados. Se desenvolver a fazer a corrupção. Não dá para pedir de direito susto para a política. O Partido Unidade Nacional escreveu, baseando na lei de Guiné-Bissau, o CNE não escreve CNE. Não vou falar CNE. Não anda de vídeo para o público de culpa papel. Exigir partidos que passam para as eleições sem recompensas na campanha. Interessa sempre o papel desse, mas que aqui papel de rádios privados ou partidos com rádio. Doutor, se bem me consta como de facto partidos ou candidatos na tenha de ser rádios privados, onde é que vós que na sei lá, será que quer fazer para encaixar lei de eleições, como é que lei de eleições, como é que está a fazer aquilo lá? Se contra, aquilo na feri, Armando, na feri princípio de isonomia durante o processo eleitoral. Qualquer princípio de isonomia. E digo, mas tudo que tem que ter tratamento equitativo em termos de espaço na tua estação. Se contra, você dá para PAGC 2 minutos ou 30 segundos, você tem que dar também para a MADEM, a PRS, e faz parte do jogo democrático. Mas a partir do momento. Doutor, se próprio órgão de comunicação de Estado, que está operando desse molde, não é a própria MADEM, aquilo aqui é mais, para mim mais preocupante. MADEM ser líder de bancada parlamentar, ou Zé Carlos Macedo, deputado mais vocal, falou com a televisão de Guiné-Bissau, onde é que alguém que compra luz na Bissau e está trazendo um bocadinho para aquilo taxa de audiovisual. Como é chamado? Anúncio de MADEM, ou seja, programa, que pode passar na televisão para ver de reis, leis que vêm de riba. Ordem Superior, MADEM, não quero falar de PGCA, PGCA está tentando, mas MADEM,
Não. Televisão não deve só falar com uma asa sem magazine. Mas... é paga 2 milhões. Você como este tipo de situação, onde acabou de ter monopólio de tudo que é aquele Estado, é, a partir de um grupo político, e tem um espiral de violência. Uhum. E uma violência contra, contra a democracia, orgulho de veiculação de um determinado grupo ou vinculação de informações ligado a determinado segmento social, político, econômico. Uhum. Que lá é uma violência contra a democracia. E na violência contra a democracia, a boa que é o pensa como o pude ser protegido, amanhã é monstro por engoliu. Que lá é simples assim. Uhum. Madame foi um dos patrocinadores desse modelo que sabe. A OS, e por isso ela paga por consequência de que lá. Mas é errado. Partidos que a Bíblia tem, né? Essa é a situação. Sabia que ela quebra o princípio de isonomia durante o processo eleitoral. Ali no Brasil, por exemplo, partidos todos fazem campanha antes de hora. Liga tem comício antes do período de campanha. Na Guiné tem. Comício fora do período de campanha. Litúdia. Pode ficar andando com sal, já? Então. Aquela que tem é tempo. Aquela que tem é tempo, né? Então. Uhum. Na Guiné, é litúdia. Na Guiné, por ter campanha, por ter comício fora do período eleitoral. Uhum. Ah, mas e tem que ser igual ao Brasil? Não necessariamente. Cada país que se realidade. Contudo, se contribuem em estações de Estado que apropriado para um determinado grupo de gente, uhum. E é monopolizado só para ser interesse, para ser grupo político, e tem um desvio de finalidade. A finalidade de uma televisão pública ou qualquer outro órgão de comunicação pública, mesmo que seja de propriedade de Estado ou de privado, e com terceiro órgão de comunicação social, tem que ter um tratamento equitativo entre atores políticos de um determinado país. Na Guiné-Bissau, na rádio que cedo de tudo nós, quanto mais rádios que bem cedo de partidos políticos. E não contado só verdade a partir dessa visão. Para ter propaganda política antecipada, para ter informação que para ter que é passível de contraditório, para ter monopólio de aquela informação. Uhum. Ou seja, Estado que pode ser conivente atribuindo licenças de funcionamento para esse tipo de situação. Mas, a gente fala Estado na país que está funcionando. Permite-me provocar, Pabia. Às vezes, eu recuo na papia, alguém na cinta e não ouviu e não fala, não, está lá no Brasil. Né? Não, está lá no Brasil. Armando é rainha. Não compara com Senegal, não compara com Cabo Verde, não compara com Guiné-Conakry. Esse comportamento, e estou olhado na Cabo Verde, quando luta junto, o que é? De cada partido, por exemplo, PCV tem nesse rádio, MPD tem nesse rádio, o DIC, sei lá, tem nesse rádio. E algo particular nosso, ou o quê? O que não podia interpretar a partir dessa decisão de que rádio? Fernando, guineenses, que tem acesso ao poder na Guiné, desiste para ser próprio proveito de trilhar caminho de democracia na Guiné. E tem uma desistência em relação à democracia na Guiné. Então, e está fazendo coisas na Guiné que são gêneros. E está fazendo coisas na Guiné que tem paralelo com nenhum lugar do mundo. Como que eu consigo explicar aqui? E que por acaso que não está atrás, exatamente para ver. Não está fazendo minimamente coisa que está fazendo outras paradas no mundo.
Senegal que tem esse. Senegal tem um marco legal. Senegal tem uma estrutura legislativa legal. A minha primeira vez que me uma de discussão no Parlamento de Dakar, Parlamento senegalês, através de televisão de Senegal, estava na Ziguinchor, uma jovem adolescente, ministro de Agricultura de que tempo, e na questionada para duas bancadas parlamentares, mais predominante que o tempo, que era gente de PS, partido de Senghor, que depois e bem chefiado para Abdoujouf, e de PDS, que partido de Abdoulaye Wade. Então, os partidos que estão de lado, mas eu pego o ministro, mesmo sendo de PS, que tem Abdoujouf que estava no poder, mas houve bombardeado pela informação e que o rabá de ar-condicionado. E acusado como e que usa devidamente, e que falado como é desvia, e que falado como é furta, e falado como e foi incompetente de que faz um uso adequado de FIDA, um fundo para não ligar a agricultura que tem. A mim consegui entender que na Parco Francis, que estava em discussão. Que lá contra nós não estava já, nem implementar a democracia. Contra o que o homem é calurabado ar-condicionado, na questionada para duas bancadas parlamentares, e dá um ânimo de que pode vencer na Guiné que tem. Em termos de democracia. Na verdade, era ilusão. Mas dá um ânimo e dá uma noção de que é que pude vir cedo do ponto de vista de implementação da democracia na Guiné. Ou seja, Senegal, que está de mira, onde é que manga desta guarda, este dinheiro que está furta? Onde é que manga desta compromissão? Que Senegal e que está gerindo uma Guiné está gerindo? Senegal, o único país que está certo para manipular e está em acordo desde que tem de assistência em França. França. Ele está em acordo. E que, como alguns aspectos de vida econômica de Senegal e tem que ser gerenciado em paralelo com França. Forças armadas, sistema aeroportuário, portos, ou seja, infraestruturas de desenvolvimento e força armada, força de segurança, auxílios na diplomacia e assistência econômica de Senegal e de França. Ela tem um acordo. O que é que você fala aqui? É que está gerido sim. Senegal tem nível de democracia. Nunca conta mais como ele tem um homem banhun de São Domingo. E amigo de minha papa, que tem essa fronteira, e toma um porre, e suta um homem na Senegal. Isso tem um fluxo no Senegal. Ele tem e passa agora para o lado, Fernando Pedro. E passa, ele já está claro. Ele fala assim, o Senegal é bom, mas a bolsa é brincadeira. Não entende? Vale? Vale assim. Ai, Deus. Como tarde vai Senegal? Um dia de idade vai, e campo fronteira só assim. Fronteira só assim, alguns metros. Não, eu cheguei. Aí, Júbel, só. Aí, fala, aí, amor. Passa para lá. Mas, como a missa, agora, não, agora, de Guiné-Os. Homem vai preso. É para contratar advogado, família, que teve condições, é um defensor público, e vai a julgamento. Suma que estava ali no Brasil, puxou cana. Ou seja, cana ali no Brasil e cadeia mesmo. Ou seja, puxa cadeia na Senegal com justo julgamento. Uau. E que ajuste de contas, não. Não é que ajuste de contas, nada. Homem que é maltratado. Governo de Guiné, permitido que tempo tenha acesso. A Nino Vieira foi ofertado a possibilidade de ter acesso. Então, no cônsul, de que tempo na Senegal, acabou aquele cônsul de farinha. Você pode falar de farinha, né? Então, cônsul de Guiné, só que tempo de farinha. E que família cadre? Ali cadre. Brema Cadre. Então, Brema Cadre era o chefe de um comitê chamado Citoyen de Apoio na Senegal, que está apoiando na Guiniense. Então, Brema Cadre, que era no cônsul na Dakar, que o de Fari, Fari não Fari,
E teve acesso à informação. E para mim, papo, pode verdade que verdade, que o homem teve julgamento, não acompanha. Mas isso o homem tem que quebrar pontada. Como acusa cara por ser. Então, lesões corporais graves. E dá cana. Então, Senegal, ninguém quer acontecer nada que não aconteceu. Para mim, tu morar cara sério. Mas outra coisa, doutor, esse que perigo que não tem. Nem na Cabo Verde. Que tem a democracia, uma democracia é um processo. Democracia é se mandar de bicicleta. Se para pedalar, não cai. Então, democracia é sempre um exercício contínuo. Se para, e gasta uma poupança, não gosto que me poupa já, não pude usar, não. A democracia é um exercício constante e aperfeiçoamento e diário. Desafio e diário. Tanto Senegal que Guiné-Bissau está admirado, quanto Cabo Verde e países que estão respeitando minimamente regra da democracia. E quando falar com uma, e quando tem algum tipo de desvios, e quando tem algum tipo de desvio de conduta, ou algum tipo de arroupos autoritários, que ela pode ter em qualquer lugar do mundo. Problema tudo, e faz de que lá, um modo de vida, um modo de fazer política, que ela tem na Cabo Verde, que ela tem na Senegal, e Senegal tem um marco regulatório, e vem aquilo que tem recebido investimentos estrangeiros. Cabo Verde tem um marco regulatório confiável, e vem aquilo que tem recebido investimentos estrangeiros. Guiné-Bissau, que tem um marco regulatório confiável, e mesmo o que tem, que tem respeitado, ela comanda a Fafali, fala que viás com o problema de Guiné, e respeito à legislação. That's it. Culto à machundade, a tribalismo, a racismo, misoginia, a regionalismo, a outros lismos da vida, e fazer com que Guiné-Bissau seja o que é que seja. E não tem nenhum aspecto positivo. A hora de receber, por isso que uma hora que alguém botar assim, ali na Belém, mas a voz de Guiné-Bissau, o coração está fininho ainda. Mas que é homem, que alguém descobre mais? A hora, um professor da universidade que falou como é que tem projetos que ela trabalha para Guiné, sobre questão do Forte de Cacheu, e abordam nós na Facebook pedindo em telefone a mim para checar se procedência em amigo que não estuda junto e fala não e não trabalha junto e um professor da universidade e fala que mora em Guiné e me se conversa com mim nos próximos dias como é que não pude ir em Guiné, ou seja, corso no fim de um som para ver que para o que é que o meu país está projetando? E é tão misti para não projetar imagem diferente do que é que é real. Então, em vez de falar como Fernando Pedro mora na Brasil, Armando mora na Londres, e a mim mora ali, na Brasil também. Nota para coisas que está coadunando, que é realidade lá. Na verdade, quem está falando aquilo lá? E também misti para não transportar para Guiné, para o Brasil, informações erradas de que Guiné sempre, no momento. Aquilo lá é muito... Doutor, me só apontou uma coisa. Não está na Guiné que essa conversa. Não olha como a mídias na Guiné é... Por exemplo, que essa decisão que o Estado fazia, pessoas do Estado. Mas imagina como o governo na Guiné... A mídia é dominada para comerciantes na Guiné, empresários. E que ela também quer um surplus ou uma coisa negativa. Porque não há exemplo de que comerciante dominando a mídia e bem ser o presidente da República ou bem ser o primeiro-ministro, se na Itália, Berlusconi. Muito embora Murdoch, que tem Sky News, nunca me se fazer política, mas sempre fazer política na Inglaterra e por ser um membro do parlamento. Agora, como é que a oportunidade... Sim. Armando, na democracia, mídia e está na mão do empresário. Na democracia, assim que ser. Agora, vou apontar. Mas, se está na mão do empresário, é e tem
código de ética mínima. Uhum. Há como ter, né, alguns aspectos que mídia por irresponsabilizado. E donos, se uma concessão está renovada, se perceber como tem desvio de finalidade, e por ficar renovado. Por exemplo, ali no Brasil, uma das maiores televisões do mundo, e de Brasil, TV Globo, esse uhum. ano, esse ano de renovação. Ah, mas e tem alguns itens que tem que preenchido. Caso contrário, que não renovar. Uau. Claro, se está DIB, ele recebe como conteúdo, recebe concessão, e tem que estar com impostos tudo em dia, ou no, minimamente negociados. E verdade, é da lei, coisa lei, e privado ou estatal? Globo. Globo e privado. Okay. Li televisão estatal de Catena Força. Grandes uhum. mídias brasileiras, tudo privados. Uhum. E de empresas. Alguns estão em linha mais que B, que A, que tudo está funcionando em qualquer lugar do mundo. Na Portugal não tem SIC. RTP, claro, e garante, mas não uhum. tem SIC, não tem TVI. Uhum. E privados. Então, porque pode ter democracia? Uhum. Sem ter mídia independente, inclusive alguns da mão de empresário. A não ser para estatizar tudo. Esse é um dos aspectos da democracia. Como é que muita coisa bem acordada é feita? Você abre concorrência entre mídia. Cada que ganha mais credibilidade a partir de transparência. Uhum. Mas o que o Estado de Guiné faz assim? E na tira liberdade de concorrência. E na torna a mídia mais. Para entender? Mais sectário e naturalmente de pouca qualidade. Uhum. Porque por ter a democracia, não é que você não tem a mídia na mão de empresário. É difícil. E que a democracia. Qualquer lugar no mundo que tem a democracia, mídia. E também, e está sendo a mão de empresário. Estado que pode ter, Estado por ter, né? Às vezes, Estado está tendo para poder manter algum tipo de linha editorial isenta. Suma que vai RTP ter um conselho do curador, suma que TV Cultura da Brasil ter um conselho do curador, curadoria, que está fazendo com que, e está tentando filtrar influências políticas nas estações públicas de imprensa. Doutor Nando, quer dizer, Nando me chamasse a falar alguma coisa sobre aquilo. Não sei como o doutor, de que eu tenha o tempo já. Antena compromisso. Nando, quer dizer, que é com o tempo para abordar. Não seja quase também na final desse programa. Brilhante. A pergunta vai partilhar, por tempo, paciência, vou partilhar esse programa ali. E sobre liberdade de imprensa. O que é que você acha com uma coisa de endgame? O que é que você acha com uma... O que é que o Estado... que mídia, que a população, que o próprio país pode fazer para salvaguardar essa situação? Porque essa é uma vergonha. A mim nunca olha tanto fecho completo de rádio som aqui na acontecer em momento assim. Doutor Nando, não pensa como eu estou ocupado, né? Não. Não, minha irmã, não tem licença, não tenho que sair. Doutor, muito obrigado daqui. Então, Deus abençoe. Ok. Muito obrigado. Feliz Páscoa. Igualmente, feliz Páscoa. Para boa tarde. Tá bom? Nós estamos juntos. Armando, permitem rapidamente, só para. Vamos falar aqueles que não ouviram, de não insistência na debate de Guiné-Bissau, ora que não haja esse tipo de tomada de decisão de gente que talvez, vou falar com o César Fernando, né, e mais um Bias. Guiné-Bissau, nos últimos 12 anos, e Guiné dos Fernandos. Né? Cada Fernando está tomando uma decisão para cada tipo de situação. Então, talvez Praga de Guiné-Bissau e os Fernandos. Né? Né? E era o Fernando T, depois Fernando Gomes, Fernando Dias, negócio Fernando, Fernando que é Jata, né?
Fernando, é. Bom, e os Fernando, né? Os Fernandos que têm causado desequilíbrio na Guiné-Bissau, né? É, continue. É bom que a gente vai e Alçamão, né? Ou vai Muro, para poder fazer o que os Fernando podem fazer para a Guiné-Bissau. É verdade, que grande coincidência, né? Exatamente. Isso é uma coisa, doutor, um dia ministro de saúde, como Barai, Carlitos Barai, num dia só imposta 7 elementos no Ministério de Saúde, técnicos, né? Tudo mantém a Barai. Fala fogo, mas isso é uma grande coincidência. Só o Albano Barai que não falta ali. Pois é, a mim tem que tomar a seguinte atenção, né, Alexandre Vila? Tem que tomar atenção sobre os Fernando, né? E era o Fernando Tena no Supremo Tribunal, depois Fernando Gomes no Ministério Público, depois Fernando Dias, que vai entrar na discussão Gentes que me cheirassem dia tal, e mandava vários problemas. Ali Fernando saiu ali. Exato. Minha irmã Fernando saiu. Os Fernando, esse ano dos Fernando. Né? Ou não muda nome, ou não talvez. Mas e preocupante. E preocupante, irmão. Muito preocupante. E que faz nem sentido ficar errado. Né? Não. Seguinte, mistério para Guiné-Bissau vai adiante. Tem que tomar esse caminho. Esse caminho que ela toma é um caminho que pode bem que tenha volta. Agora, quando eu falei que tenha volta, e volta no sentido do amanhã, o mistério tem seguinte, uma parceiro. Tem errado, uma parceiro, no momento de pandemia. E algo extremamente positivo. Falei bem informação. Lembra, a boa, uma falava de como? E tem lado lá de Guiné que está tendo a cobertura de rádio. Imagina o bem ficar de aqui rádios que está levando um pouco de informação para o povo. Então, e uma tristeza. E tem gente que está apoiando esse regime, que está entendendo o que está em jogo. O que está em jogo e silenciamento de vozes, vozes contrárias que estão construindo o país, vozes que nunca estão convergindo todo o tempo que estão construindo qualquer democracia. E que silêncio. E que estranho. E de como a gente está condenando a atitude de Lino Vieira, olhar ali presidente, e a os seguintes que está apoia, inclusive, fazer propaganda desse regime. Então, e negativo não misto um país de que a gente dormir corda e falar, não manda ficar rádio, Fabia, é bibi. A mim que sinta listado de mim 6 meses de salário, olha a minha professora na Liceu Agostinho Neto. Não sei, ele deixa minha instrução, se vai ficar dar quem querer dar dinheiro, até aos. Até aos. 6 meses de salário. Mas aquilo agora que é incrível, como é que o maior devedor estava a usar dívida para poder punir aquele outro? Aquilo era que engraçado. Exatamente. Isso é questão de como é que tem compromisso com o povo. O povo que está falando, não, com um dia a dia, você morre de dias e tira foto de estrada Citec. Não está já na lembra que é Citec. Citec é um centro de tecnologia que tem lá, Cuba, Adulai, sei lá, que o seu irmão fazia. Embaixada dos Estados Unidos, próprio estava lá, aquele representante dos Estados Unidos estava lá, aqui está nela. E a minha, quem mandou aquilo, não está falando, coitado. Esse dever de um governo, esse que é um coisa de jubilar, esse borgonha para falar com uma lastrada no compudo. Aquilo ali, o governo tem... E depois, não está com uma... Pera, falar um coisa, se o Taka está de acordo comigo. Guiné-Bissau é o único país no mundo que está fazendo estrada um mês antes de chuva, Cuchuba. Cuchuba, exato! Sim, faz drenagem. Sim, faz... Direto é único. Exatamente! Nunca me se fala com essa estrada. E para gastar dinheiro, para jogar dinheiro fora. Como é que é possível? Antes de fazer estrada, eu estou fazendo com uma baleta, ainda que água não me encurre. Porque ele vai misturar água com estrada, para ver
estrada que eu gosto de água. Ora, que estrada, Facir, o que eu faço meio fio, né? Eu também. E isola alcatrão. E a água está arrancada na hora que a bubá fungulha na busca lama, na cuncibe, para bem com máscara. Ora, com água e água, assim que tu tirou lama. Então, não é dintes na jubilar, na mandar uma fotografia, até falar mais de um irmão. É para falar eterna. É assim um dever. Comida está caro. Arroz, como a suma que é fala, arroz podre que dintes na comer. Dintes na fazer propaganda da estrada. Mas, e dintes que não tem a nós, tudo não tem que continuar a debater. Mas, Armando, permitem antes de sair, para chamar atenção a um curso que talvez quem queria partido pudesse prestar atenção. Mas chamar a atenção num outro espaço. Cipriano Kassamati Gagini, Congresso do PSG na Bacons. Vou descrever o Congresso do PSG que fazido para Cipriano Kassamati Gagini, para ver se fazido e cana tener poder dentro do partido. Congresso não fazido na sua ausência. E cana tener nenhum tipo de regalia. Talvez ele chegava e na perde tudo que esse. E na perde o cargo do primeiro vice-presidente. Isso como outros gentes na perde. Mas que outros gentes não estava na posição de poder galgar novo cargo. Ele não. Então, Congresso que eu para ver Cipriano faz também. Gosto que chega de nem. Não perde, não deu esse Congresso para não. Mas que estranho. Ele como Cipriano para perder tudo. De como esse problema tem para chamar gentes para conversa. Mas disse que se fala de problema que tem vindo a sede do partido PSGC. Por acaso, é verdade. Exato. Se colegas de luta, para mim, está falando de antigo combatente. Se colegas antigo combatente, o H do Gás Lacrimogêneo, dentro de sede do partido, que dá na independência, Cipriano Tigaripu de 3 meses fora, está mais preocupado com a história de 8 ou 11 gentes que mataram de uma forma covarde, que até a osso. Próprio Estado de Guiné-Bissau, que conseguiu informar a gente ao certo, e 11 ou 8, ao certo, e traficantes corruptos ou políticos que perderam a eleição ou separatistas de Casamance. E que conseguiu conter ninguém ainda. O que é que aconteceu dia 1º de fevereiro? Que Nuno Gomes ainda bem falei dia 2 de fevereiro. Nando Vaz fala e dia 1º de fevereiro de 1922. Porque está conseguindo entender que informação correta. Ali, Dara Fonseca, vem falando de Kuma. Gintes dado taçado, como é que está falando? Taçado para cortar a cabeça. Não fala gintes de Kuma, Dara se de que cá, quando está no local de crime, gintes está me certa. Doutor. Dara Kuma taçado, sapa a cabeça. Cabeça com tarçado. Gente sapado cabeça. Não fala gente que está no local de crime. Gente que está certa. Tem gente que não vê. Não, nunca se vê que dara se vê que está acontecendo para ver como se sogro imilitar. Imilitar, sim. E se vê que está acontecendo. Para ver a os e bem que teoria de como gente sapado cabeça suma el chapo. Né? Alguém pergunta ali o que é el chapo. Vou falar para assistir documentário. Está na Netflix. Que aqui é o Chapo e um bandido, um traficante de droga na Colômbia que tem esse cartel que substitui Pablo Escobar, né? E esse que dá a falando dele, a gente está bem atrás e está bem adiante e está atrás. Então, Armando, me chama Cipriano Kassamati em som para o seguinte fato. Não, doutor, que ele escobriu ainda, porque a minha mente fica estupefado ou chegou o Cipriano Kassamati papia. É coisa tudo. Sobretudo na qualidade de presidente, primeiro vice-presidente do PAGC. Realmente, também então fica um bocado, não me só um bocado que aqui não fala nesse caso. Apoio som cá não sei. Ok. Para me apresentar, por razões da minha agenda da Constituição Mídica, encontrei-me agora com a sua excelência, como eu disse, para lhe cumprimentar e solidarizar com o Presidente da República durante os acontecimentos que ocorreram
no mês de fevereiro, de 1 de fevereiro, que é condenável. E nós, enquanto Poder Legislativo, não podemos pactuar com a subversão da ordem constitucional. Esse é excelente. Parlamento condena, e eu pessoalmente condeno esse comportamento num país como o nosso, depois de 49 anos quase, já no próximo ano vai fazer 50 anos, não podemos pactuar-se com tentativas de golpe de Estado e perturbação da ordem constitucional. Penso que é importante que o país viva já num momento de acalmia, de paz, de estabilidade. Se há qualquer problema, nós devemos sentar-se à mesa, discutir francamente, de uma maneira profunda, responsável, e encontrar a solução, em vez de usarmos a violência. O país precisa ser resgatado de todos os erros que nós fizemos, temos que assumir isso, e deixar que as instituições da República funcionem. Pensa como é justo de ouvir que o Cipriano Castelmana fala, porque, francamente, não falou. E está dando, não quer dizer, está dando arrepio, ou como ouvi um homem de Estado, se não se pegar no papel, e disse um pormenor muito importante na vida desse partido, Partido Libertador, de que ele fazia parte, ele segunda pessoa. E Fabio, ele teve interesse, e teve interesse naquilo acontecer, teve interesse para que o Congresso, ele está fora, se o Congresso aconteceu, suma que diria acontecer, e na Piriba, qualquer tipo de expressão dentro do partido. E quem nasceu mais primeiro, vice, quatro, sei lá, presidente do partido. Mas então, tem agora falei... batata quente. E tem a batata quente na mão, é tempo, né? Porque PAGC não insistir com aquele lugar de primeiro vice-presidente da Assembleia. Não, e que tem insistir, lugar te, e teve vacatura. E que a PAGC que não insistir. Ele, enquanto, isso aqui fala, homem de Estado que está falecido, ele que tem que mestre para que lugar preenchido. Pode aquilo que está na lei da República de Guiné-Bissau, aquilo que está nas normas de próprio ANP. Ele, Cipriano, que tem que ter um interesse para cargo do primeiro vice-presidente da ANP, preenchido para Bierkuma. E teve vacatura, Nuno, que era Badum, quem que não ocupa aqui cargo. Nuno Oscar está aí lá. E cá à toa, e elegido, Armando Mango, e elegido, naquele dia que ele ia assumir cargo de vice-presidente, vice não, presidente interino, Armando Mango elegeu Suma primeiro vice-presidente da ANP. É alguém que não falou de como a Guiné-Bissau precisa resgatar, se o problema tem, para a gente se sentar na mesa. E que é alguém que chora é falar de como ia ameaçado de morte, se família ameaçada de morte. Quer dizer, naquela altura, a gente fica por sentar a mesa e conversa. O que manda que choma para sentar a mesa, para preencher cargo de primeiro vice-presidente da ANP? Já que tem vacatura. Então, e bom que PAGC se confronta a Sidimônio. O que não fala com Sidimônio? E todos os problemas internos que tem, é preciso enfrentá-lo internamente. Para ver como o problema de partido está dentro do próprio partido. Na falece com experiência, para ver como lei, carta de uma comissão que constituíram na época de luta para poder tratar de gintes que não traíba partido, que o partido manda para baixo estudar nas diferentes partes do mundo, entre eles na União Soviética. Até ontem estava na papel com alguém que tem nome de um dos gintes que está nessa carta, eu pensei, e Sidono? Agora falando de tal, e falando não. Mas e tem parentesco com Sidono. Até indica um outro alguém que lê o papel que é, que talvez pudesse dar mais detalhe de o que foi esse processo. Fabia, PGC sempre teve gintes que me trai partido. E que trai partido para poder fazer melhor? E trai partido para interesses próprios, interesses mesquinhos, interesses particulares. E PGC sempre julga, sempre é tomar posições baseado na que lei de partido está falando. E caos, que era entender Cipriano, por exemplo, onde recentemente comissão, ou seja, lá, departamento jurídico de partido,
passa se criando mão na cabeça para ver não na legislatura, e contribuindo ajudando a bloquear a MP, então se bique. Não se a ó senhora, se a ó não faz direito, vou tocar um palmo. Vou condenar para não poder aprender. Essa que lei. A mim que não fala boa, que não é papel com bolo. Lei que está negociado. O barraco fala lei que está negociado. O cara está passando ninguém mão na cabeça para ver ontem. Não acerta. A Osinhara, não. Tá. O crime compensa. Aonde tu faz direito a Osinhara, se não faz direito a ontem, a Osinhara penalizou. Não fala partido PAIC. Cipriano é autor de que processo de lança gás no partido. Para ver que e que toca nesse assunto. E que vai visitando o partido, mas tem tempo de que o Manuno vai encontrar com o Cipriano para poder conversar o problema do país. O que é o problema do país? O problema do país é que era para discutir o problema do avião. Discutir o problema de militares senegalenses que vêm até a ilha. Discutir o problema de tropas de Casamance que estão usando o território, tropas de Casamance de Senegal para usar o território para atacar tropas de Casamance. Se golpe ou não? Hã? Exatamente. Se golpe ou não. Quer dizer, Cipriano, três meses fora, coisas ficam a acontecer, a MP cadê de funciona. Ou seja, Cipriano está fora. Eu não entendi que lógica de Cipriano com essa mão. Então, misto com a gente do meu partido, com a minha simpatizante, para tomar medidas severas com Cipriano. Para enfrentar Cipriano. Ou seja, quer enfrentar. Esta falta falcana da Bahia. Mas parte como a demônio gosta de coisa lá, gosta de ir na flacadinha de providência cautelar. Porque não é de cancan dado um bruto de pontapé e tirado fora. Nunca se visse contra ele de uma outra língua. E era bolão com de. Outro fala com outro, como Armando com de que na linha, ela fala da. Mas de cancan que na manhã. Quem que na linha a seguir? Quem que acha como é de linha a seguir? Bom, não acha que é a minha traidora preferida, né? Suzy Barbosa. Não, Suzy que ela serve. Suzy como é pedir de missão, vai na tese. Ah, é? Não, sim. Ele fala com ele, irrelevante que ele castigo, porque ele sai, vai na tese. Também, que né? Vinha, mas... Esse não, envelope secreto, né? Que entrega. Tá... O que está se vira? Suzy está bonita, de repente, e fala, bom, providência cartelar. Doutor. Doutor, ainda falou, muito obrigado. Pera só, não nome só um bocadinho de Idrissa. O que é que Idrissa fala nesse caso? Ele fala assim como aquilo hora vai ser. Idrissa conseguiu ir para um curso ali nesse programa sobre... Espera aí, vamos lá ver se está por mais um bocado. Para a gente poder ouvir. O que é que para sobre a escusa que eu falo? Rádios privados. Que é uma coisa extraordinária. Um cobre bem das. De como é que a imprensa... Imprensa, gente de imprensa tem a coisa da TNC. Não, Idrissa está na da gente. Sim. Lição de que fazer política. Lição de moral, né? Não, com certeza. Essa conferência de imprensa hoje foi. Hoje não. Ontem. E ontem, e foi muito, e foi muito bom. E foi muito bom mesmo. Deixa aí ver. Esse que fazer política. É. Esse que fazer política, né? Bom, não ia ver. Encana o Bill, encana se vici contra vós. Se não diz a nós, não se entende. Nunca, na toda a voz, vou fazer uma voz silenciada. Que é de bom? Eu não fico no partido, não vai fazer outro trabalho. Para nós, no destino com a imprensa livre, democrática, está ligado. Nunca pude sobreviver a nosso compartido sem imprensa. Nunca pude. Então, se um governo mestiço cercia competição, liberdade de partidos, fica preciso que tinha partidos, fique a imprensa. Sobre que a imprensa? Nunca conosco. Porque nunca tem milhões de baipati, nunca tem caravanas, resultado de dinheiro de origem que nunca se vi. Vou falar com a Manona, vai buscar aquele dinheiro. A nós tudo não olhamos como o sistema político está na torna cancro de corrupção do país. Aqueles que estão a falar de partidos mais importantes. Ena ostenta milhões e milhões de dólares. Sem responsáveis mantendo tudo atos de corrupção. Uma passa no país.
inapropriada a voz na imprensa internacional, como Guiné-Bissau está na luta de narcotráfico entre a América do Sul e a Europa. Vamos continuar a voz especialista de imprensa. Que dinheiro que está sendo utilizado na classe política? Nos momentos de partidos mais importantes. Por que narcotráfico? Capuz liga com o partido de Sumacum. Quem tem dinheiro não camisinha? Sumacum não camisinha dinheiro, ligou o globo no Estado. Batista, mandou o partido da cozinha na boca. Mas não parou para receita. Cada frango que não cuida a comunicação, não está fazendo a boca. Dinheiro que não deu de novo, filho, cuida. Última dívida. Nesse plano está em curso. Esse é um ato isolado contra a imprensa. E um ato contra as liberdades fundamentais na Guiné-Bissau. A nós não tem cabeça, não está pensando. A nós de capacetas. Antes de curso, não se vende aqui na Bahia. A voz. Tudo é a partir dos dominantes. Ele ainda pode aparecer cerrados. Quando eu me cumpri tudo no nível nacional. Mas não são materiais comerciais, é materiais comunitários. Quem de nós? É na facilitação social. Dinheiro na campanha. Idrissa foi... milhões e milhões de dólares. Idrissa foi muito, muito sharp nesse. Doutor Nando, muito obrigado. Da maneira que nós está ali até hoje. E para falar muito obrigado por aquilo lá. Obrigado. Deus abençoe. Obrigado, bom Deus abençoe. Obrigado mais um dia para a maneira como eu vim dando esse grande palestra sobre o que é que, sobretudo lei de imprensa, que não se cometendo, não combina tudo, gente, senhoras e senhores. Bobagem de lei de imprensa nacional, para que ninguém, para cá nos engana vós, não, para que o doutor não engana vós, ou é boa lei, que tem razão, vou dar razão. Bom, muito, muito obrigado, meu irmão. Para Deus abençoe. Boa noite. Deus abençoe, irmão. Obrigado, minha gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Consoante tempo e espaço. E me se fichar também com uma nota de gente que está na Grã-Bretanha ali, que faz passaporte. Possível que mantenha ainda uns 17 passaportes de 136 que fazia na Londres. Ele ainda amanhã ainda vai fazer alguma distribuição ali na zona de Stratford. Para falar vos com uma bom, muito, muito obrigado. Muitíssimo obrigado mesmo, no fundo do coração. O país está acima de tudo, senhoras e senhores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Thank you.
Obrigado, Colhada Jazz. Essas músicas de anos 70, músicas clássicas. Para Deus abençoar tudo, fiz dinheiro. Infelizmente, eu acho que nós a chamada perdida de Dr. Armando Lona, que deve de vir para não pedir, dando um bocadinho para ter essa experiência como jornalista e jurista ao mesmo tempo. Um alguém muito frequente no programa de Nicolau Daltarin, para vir para piano sobre a história. Porque Armando Lona escreveu um artigo sobre esse caso de imprensa que vale a pena para Jubi. Infelizmente, gosto de chamar a partida dela, um pedido para não pedir para vir enriquecendo mais esse debate. Vita fica para outro dia. Muito agradecido para ser disponibilidade. Gosto de uma mensagem de como eu estava disposto. Ele pode até chamar a partida própria, olha, de Armando Lona. Professor Dr. Armando Lona, alguém que tem uma admiração incrível, sobretudo no papel de lei de imprensa, sempre está à frente e fazer uma análise. Boa, eu adivinei no programa de Nicolau Daltarin, Rádio Bombolon, de que papel sobre essa situação. Liberdade de imprensa, isso é uma liberdade de expressão que tem. Se eu tive alguém liberdade de imprensa, eu tive liberdade de imprensa. E a mim está falando, por exemplo, nessa história de as tropas de Senegal ou de Sierra Leone, a não tem que exigir eles para quem que tem que governar, para quem que tem que operar nela. Eu tenho que defender tudo, rádios, por exemplo, tudo figuras importantes que tem que defender. Para que seja só um, alguém ou dois, alguém que não faça nada. Tá bom? Então, é muito... É muito importante para não conversar sobre isso. Na fala, muito obrigado mesmo, no fundo do meu coração. Até outro dia, se Deus quiser. Bom dia, boa tarde, boa noite. Consoante tempo, espaço, boa noite, ouvir. Armando. Thank you.